Quando a terra que um dia a paz tocou, viu chegar estas bandeiras sem perdão. Quando alguém de Mato Grosso te chamou, a lixeira do cerrado deu razão. O peixe Cuiabá e Paraguai vem das matas desvendar os pantanais. Senhor divino, não existe nada igual do que viver entre Chapada. Ando devagar porque já tive pressa desse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco sei. Eu nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e tocando em frente.
Bom dia a todos, eu sou a Ana Rafaela, tô aqui com esses músicos queridos, João Reis, Léo Matos na bateria, Guto Passos, desculpa, tô muito emocionada, gente, de estar aqui hoje, ainda mais no evento sobre o Pantanal, que eu sou muito encantada, que é muito importante pro meu estado, né, que é Mato Grosso. Então é isso, vamos seguir. Tu é trevo de quatro folhas, é manhã de domingo à toa, conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz meu querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Tu que tem esse abraço casa, se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Ai, ai, ai. Eu só quero o leve da vida pra te levar. E o tempo para. Ah, é a sorte de levar a hora pra passear. Pra cá e pra lá, pra lá e pra cá. Quando aqui tu tá, lá, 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 lá. Domingo à toa, conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz meu querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Tu que tem esse abraço casa, se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Ai, ai, ai. Só quero o leve da vida pra te levar. Te levar. E o tempo para. Ah, é a sorte de levar a hora pra passear. Pra cá e pra lá. Pra lá e pra cá. Quando aqui tu tá. Da vida.
céu brilhou e o mês de maio enfim chegou. Olhos vão se abrir pra tanta cor. É mês de maio, a vida tem seu esplendor. A luz do sol entrou pela janela e convidou pra tarde tão bela e sem calor. É mês de maio, saio e vou ver o sol se pôr. Horizonte de aquarela que ninguém jamais pintou, e um enxame de estrelas diz que o dia terminou. Noite nem se firmou e a lua cheia já clareou. Sombras podem ir, façam favor. É mês de maio, é tempo de ser sonhador. Quem não se namorou no mês de maio, bem que tentou. Solitários, o mês de maio é o protetor. Boa terra, velha esfera que nos leva onde for. Pro futuro, quem nos dera que te dessem mais valor. Céu brilhou e o mês de maio enfim chegou. Olhos vão se abrir pra tanta cor. É mês de maio, a vida tem seu esplendor. A luz do sol entrou pela janela e convidou tarde tão bela e sem calor. É mês de maio, saio e vou ver o sol se pôr. Horizonte de aquarela que ninguém jamais pintou, e o enxame de estrelas diz que o dia nem se firmou e a lua cheia já clareou. Sombras podem ir, façam favor. É mês de maio, é tempo de ser sonhador. Quem não se namorou no mês de maio, bem que tentou. Solitários, o mês de maio é o protetor. Boa terra, velha espera que nos leva onde for. Pro futuro, quem nos dera que te dessem mais valor. Boa terra, velha espera que nos leva onde for. Pro futuro, quem nos dera que te desse mais valor.
Lá vai uma chalana, bem longe se vai, navegando no remanso do rio Paraguai. Oh, chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando meu amor. Oh, chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando o meu amor. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. A chalana vai sumindo na curva lá do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri o seu pobre coração. Oh, chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando meu amor. Oh, chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando meu amor. Assim ela se foi, nem de mim se despediu. A chalana vai sumindo lá na curva do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri o seu pobre coração. Oh, chalana, sem querer, aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando meu amor. Oh, chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas vai levando. Obrigado. Thank you.
Eu selecionei esse repertório bem especial, como vocês podem perceber, para falar do Pantanal. E essas músicas me emocionam muito. A gente, durante o ensaio, também foi bem emocionado. Está sendo muito importante. Thank you.
Obrigada. E a gente encerra esse primeiro bloco para começar esse evento incrível com uma música que eu gosto bastante, que eu via quando eu era bem criança e já me emocionava. Então hoje, né, é mais forte ainda. Acho que vocês vão reconhecer. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Bom dia meninos, bom dia Ana Rafaela, artista de Cuiabá, diretamente aqui para nos ambientar neste dia do Pantanal em São Paulo. Se vocês soubessem como vocês estavam lindos vistos lá de baixo com essas imagens do Pantanal rodando. Muito obrigada. A gente se encontra mais para o final do evento novamente. Muito obrigada, gente. Bom dia, pessoal.
eu sou Paulina Chamorro, sou jornalista, vou estar com vocês nesta manhã apresentando essa proposta que o WWF trouxe, celebrando o Dia do Pantanal, que é no próximo dia 12. Então, o WWF Brasil nos ofereceu essa oportunidade, essa chance de conhecermos o Pantanal, e nada melhor do que começar com música, né? Hoje, cada vez mais necessário, novas formas de sensibilizar, novas formas de engajar as pessoas para a conservação, para a biodiversidade, através de diferentes formas, através de diferentes artes e formas de se comunicar. Hoje a gente vai ter esse painel com vários especialistas contando aspectos como o turismo, sobre a biodiversidade do Pantanal. Vamos ter o lançamento do Gibi Chico Bento no Pantanal. A Mônica Souza vai contar essa história também para a gente. Mas, para abrir, para dar as boas-vindas, eu vou convidar o nosso anfitrião também do WWF Brasil, o coordenador do programa Cerrado Pantanal, o Júlio César Sampaio, para ele nos ambientar ainda mais do que a gente vai ter, quais são os problemas, as ameaças, e qual que é essa campanha, esse programa que o WWF aplica. Por favor, Júlio. E não sei se vocês repararam, Cerrado e Pantanal estão juntos. E aí o Júlio vai contar um pouquinho dessa história. Obrigado, Paulina. Obrigado, bom dia a todos. É uma grande satisfação estar aqui hoje falando sobre o Pantanal. O Dia do Pantanal é no próximo domingo, dia 12, mas a ideia do WWF era trazer essa discussão, trazer uma luz sobre o Pantanal. A gente escolheu uma semana antes, justamente para criar esse clima, né, e fazer com que o Pantanal fique na mente das pessoas, né, da nossa sociedade, dos nossos políticos, das empresas, para que a gente consiga alcançar o objetivo maior do programa Cerrado Pantanal, o objetivo do WWF Brasil, que é a conservação e o desenvolvimento sustentável para o Pantanal. E a gente podia chamar esse evento hoje de Pantanal Experience, ou algo parecido. A gente trouxe aqui a Ana Rafaela, com um repertório muito focado no Pantanal, falando nas letras de Renato Teixeira, Almir Sater. Realmente é uma imersão sobre o Pantanal. Eu vou falar um pouquinho sobre o trabalho que o WWF tem feito e como o WWF encara a situação atual do Pantanal. E a gente vai ter uma grande surpresa aqui hoje, né, falando um pouco sobre esse trabalho da Maurício de Souza Produções. Acho que todos aí já estão folheando o nosso gibi especial do Chico Bento. Chico Bento vai ao Pantanal, um trabalho que a gente já vem realizando desde 2015, nessa parceria com a Maurício de Souza Produções. E, na sequência, vamos trazer aqui especialistas sobre o Pantanal, falando um pouquinho sobre diferentes perspectivas, falando sobre as águas, os peixes, né, o turismo e a economia em torno do Pantanal. Eu também queria agradecer à equipe do WWF, que, enfim, teve toda envolvida nessa superprodução. A gente está transmitindo ao vivo, né, para o YouTube, os canais de mídias sociais. Quem quiser aí já compartilhar esse vídeo que está rolando ao vivo, é só acessar o canal do YouTube do WWF Brasil, e a nossa transmissão ao vivo está lá, então a gente tem várias pessoas acompanhando também online essa transmissão. E, para fechar, a gente tem também os sabores do Pantanal. Né? Falar de Pantanal, ouvir o Pantanal, ver o Pantanal, e a gente vai degustar o Pantanal também com algumas receitas especiais que vão estar disponíveis para a gente no final do evento. Então, fiquem aí, aguardem, que a gente ainda vai ter algumas surpresas ainda. Bom, Dia Nacional do Pantanal, né, próximo dia 12, domingo. A proposta foi trazer essa discussão para São Paulo, sair um pouco do eixo Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, onde a gente já discute bastante o Pantanal, mas trazer essa discussão para a maior cidade do Brasil, né, fazer uma transmissão ao vivo, justamente para dar oportunidade para que a sociedade brasileira perceba o Pantanal, né, e se envolva e se engaje nesse processo de conservação do Pantanal. E aí eu acho que eu tenho um controle aqui que eu deveria ter ligado. Bom, o Pantanal ele está localizado no coração da América do Sul. Né, ele divide o território com o Paraguai,
Bolívia e Brasil, né, a maior parte do Pantanal está localizado no território brasileiro, né, o que mostra uma grande responsabilidade do Brasil na conservação e no desenvolvimento sustentável nessa região, e é um território que corresponde à soma, né, dos territórios da Suíça, Bélgica, Portugal e Holanda. É, então, só em termos de comparativo, é uma área relativamente grande, né, são cerca de 170 mil quilômetros quadrados, uma área bastante grande, né, onde a água, sem dúvida, é o principal promotor dessa dinâmica do Pantanal. Então, o que nós chamamos de pulso de inundação, né, o Pantanal ele tem uma dinâmica própria, o Ivan vai falar um pouco sobre isso, essa dinâmica hídrica do Pantanal, e o que regula a vida no Pantanal é a dinâmica entre cheia e seca, né? Então, as cheias e as vazantes, como o pessoal na região chama. E é isso que a gente chama de pulso de inundação, né? Esse pulsar do Pantanal é que traz toda a dinâmica naquela região, e o que fez também com que toda a economia que se estabeleceu ali ela seguisse esse ritmo também do pulso de inundação. Esse pulso ele é essencial para o equilíbrio dessa região. Então, o Pantanal ele está marcado, né, pelos rios que passam pelo Pantanal. O rio Paraguai é o principal dele, né, a veia principal do Pantanal, e essa grande planície alagada que a gente vê aqui na foto. Num determinado período do ano, quase 80%, dependendo da cheia, né, daquele ano, mais de 80% do território do Pantanal fica submerso, coberto por água, e daí toda uma dinâmica que se estabelece a partir desse processo de inundação. Aqui a gente tem a Serra do Amolar, né, uma das regiões mais emblemáticas do Pantanal, com essas paisagens belíssimas. Em termos de biodiversidade, são mais de 4.700 espécies de plantas e animais, né, as onças que estão, enfim, caracterizam o Pantanal, o tuiuiú, que está lá em cima, o tuiuiú, né, essa ave que é bastante emblemática do Pantanal, os jacarés que estão ali também, enfim, mamíferos, peixes, aves, tudo isso a gente consegue encontrar no Pantanal e reforça a ideia de que é um ambiente extremamente biodiverso que precisa de um cuidado especial para que esses ambientes sejam preservados e possam preservar também essas espécies. A ocupação do Pantanal, pelo que a gente chama de não nativos, né, ela remota a mais de 300 anos. E o principal promotor, ou a economia que se estabeleceu lá, foi principalmente, nessa época, a pecuária, né? Então, o gado do Pantanal, né, o gado pantaneiro, foi a economia que se estabeleceu lá na região e que fez com que ali se estabelecesse uma cultura própria, né, essa cultura alinhada a essa dinâmica de cheia e seca. Então, é comum no Pantanal ver a movimentação do gado, como a gente vê nessa foto, e essa ocupação ela remota, né, mais de 300 anos, e que fez com que essa região pudesse produzir algumas riquezas, enfim, ter a sua ocupação na medida de que essa dinâmica própria do Pantanal permitia. Então, aqui um típico exemplo do homem pantaneiro, né, esse cavaleiro que está acostumado a essa dinâmica de água, eles percebem essas mudanças na paisagem do Pantanal e fazem com que, né, o gado ande para as terras altas na época da cheia, que volte para as terras baixas quando essa água ela se vai. E daí a própria dinâmica, né, de renovação das pastagens do Pantanal se estabelece a partir também dessa dinâmica própria, né, do ciclo hídrico do Pantanal. Então, se a gente for pensar como é que consegue produzir, né, numa região como essa? O fato é que essa cultura pantaneira ela se estabeleceu justamente seguindo a dinâmica do Pantanal e que fez com que esse pantaneiro, né, a pessoa que mora lá no Pantanal e vive no Pantanal, desenvolvesse, né, uma tecnologia própria para que a produção do gado fosse possível ali. Mas
a gente precisa lembrar que haviam outros antes disso, né? E os índios, sem dúvida, eles têm um papel super importante também no contexto do Pantanal, né? Várias comunidades indígenas, tem algumas terras indígenas demarcadas na região, justamente para preservar também a cultura desses que já estavam lá antes da chegada, né, desses não nativos na região. Em termos de conservação, a gente tem uma boa notícia. A boa notícia é que cerca de 83% da cobertura natural do Pantanal ela está preservada. Né? Então, é o que a gente vê aqui nessa imagem, né? Esse limite aqui da linha preta, ela marca o limite do bioma Pantanal. Tá? Então, a gente pode dizer que o bioma Pantanal é hoje um dos biomas mais preservados do Brasil, em termos de cobertura vegetal. Né? Então, pouca alteração. As manchas vermelhas mostram a alteração dentro do Pantanal. Então, houve uma relativa pouca alteração nesse ambiente, se comparado com o Cerrado, com Mata Atlântica, que já perderam boa parte do seu território natural, da sua cobertura natural. Mas a gente tem uma má notícia. Tá? A região onde estão localizadas as nascentes, né, nas partes altas da Bacia Pantaneira, a Bacia do Alto Paraguai, elas só têm 46% da sua cobertura natural. Então, mais da metade, né, avançamos no limite dos 50%, mais da metade das áreas naturais onde estão localizadas as nascentes que alimentam o Pantanal, elas estão nessa situação. Então, se a gente olhar então, novamente para as marcas vermelhas, né, do nosso mapa, a gente vê que o uso é muito intenso nessas áreas, a agricultura e pecuária, né, promovendo a substituição da cobertura natural, foram os maiores promotores da alteração dessa bacia. E o que traz uma grande preocupação, porque sem a água que alimenta o Pantanal não vive. Então, é super importante pensar nas estratégias para se conservar o Pantanal, olhando para onde vêm as águas do Pantanal. Aqui, uma visão mais geral do problema. Né? Então, as principais ameaças, principalmente nessa região que está em amarelo e vermelho, que é aquela parte alta, de onde vêm as águas do Pantanal, o problema aqui é a baixa proteção dos rios, é o desmatamento, a degradação do solo, o assoreamento dos rios, a poluição hídrica, principalmente vindo das cidades, e o baixo grau de percepção da sociedade, principalmente localizada nessas áreas altas, de que o cuidado com as nascentes do Pantanal é essencial para a proteção desse bioma maravilhoso que nós temos ali embaixo. E aí, de onde vêm as águas? A gente tem um estudo do WWF que mostra que, lá em cima, né, nas nascentes do Rio Paraguai, que é essa parte aqui à direita, e todas as bacias que estão em volta, né, esse pequeno triângulo que se forma aqui, essas marcas em azul, claro, azul escuro, são sub-bacias. Essas sub-bacias contribuem para 30% da água que desce ao Pantanal. Então, o que nós chamamos de nascentes do Pantanal, é justamente essa região que está localizada no estado do Mato Grosso, é a área, talvez, uma das mais importantes no território brasileiro para que seja promovido o cuidado na conservação do Pantanal. Então, é super importante ter essa visão, entender de onde vêm essas águas. Essas águas são essenciais para o Pantanal. E, a partir daí, o WWF vem mobilizando a sociedade civil, os governos estaduais, governo federal, justamente para promover ações efetivas de conservação nessa parte da Bacia Pantaneira. Em termos de pontos de atenção, o que se deve fazer, isso está alinhado à estratégia que a gente já vem desenvolvendo naquela região há mais de 15 anos. O nosso foco é justamente na proteção das águas do Pantanal, promover ações estratégicas para a promoção dessa proteção, pensar os usos e as infraestruturas adequadas ao Pantanal, à conservação do Pantanal. Então, os colegas vão trazer um pouco dessa visão das infraestruturas, as PCHs, as pequenas centrais hidrelétricas, as hidrelétricas, as hidrovias que se pensam para aquela região, mas é importante, é fundamental se pensar
nesses modelos adequados para que o Pantanal se desenvolva. A promoção de uma produção sustentável no Pantanal, e a gente tem um modelo da pecuária que se estabeleceu e vem se desenvolvendo de forma alinhada com essa dinâmica própria do Pantanal. Tudo precisa melhorar, é claro. O apoio à proteção das áreas de conservação públicas e privadas é fundamental para se conservar áreas específicas e prioritárias naquela região. E o trabalho de reconhecimento e responsabilidade sobre o cuidado dessa região do Pantanal. É fundamental que a sociedade também se engaje nesse processo e promova também a conservação desse bioma. E aí uma pequena reflexão, né? Se o Pantanal não tiver um futuro, nós também não vamos ter um futuro. Água, estabilidade do clima, são serviços ecossistêmicos que são promovidos pelo Pantanal e são essenciais para a sociedade que está ali no entorno. E isso é fundamental, né? Esse futuro depende das pessoas dentro e fora do Pantanal, então, por isso, vim a São Paulo engajar a sociedade daqui e de outras cidades também, promovendo o uso racional na região, alinhado com o desenvolvimento e a conservação. Então, é fundamental que se desenvolva, que se gere riquezas, mas que se conserve aquilo que é importante se conservar. E, nesse aspecto, o Pantanal tem características próprias que merecem, sim, a nossa atenção e merece todo o nosso cuidado. Nesse sentido, o WWF vem trabalhando fortemente em estratégias de comunicação e engajamento da sociedade, justamente para que a gente consiga conectar as pessoas a isso que parece distante, né? De São Paulo ao Pantanal, temos mais de 1.000 quilômetros de distância, e parece algo realmente longe da nossa realidade. Mas é super importante que haja esse engajamento da sociedade para a promoção da conservação nessa região. E uma das estratégias que o WWF adotou nos últimos anos foi justamente buscar parcerias estratégicas para a promoção desse engajamento. E, desde 2015, né, nós temos um embaixador oficial do Pantanal, né, o nosso querido Chico Bento, personagem do Maurício de Souza, justamente para trazer essa conexão, né, com as crianças e com a nossa sociedade, né, a produção dos gibis do Maurício de Souza, a Turma da Mônica, sem dúvida, é algo que conecta, né, desde os pequenininhos até os maiores. Então, essa estratégia tem sido muito exitosa. Fizemos um trabalho belíssimo, né, no início dessa parceria, que vem sendo continuado ao longo dos últimos 2 anos. E hoje a gente tem um imenso prazer de receber aqui a Mônica Souza, que vai apresentar para a gente esse material, vai falar um pouquinho sobre a perspectiva da educação ambiental e o que a Maurício de Souza tem feito nesse sentido, e um pouquinho dessa parceria. E vamos lançar aqui em primeira mão para vocês e para o público que está assistindo o nosso gibi especial do Chico Bento, né, no Pantanal. Então, Mônica, obrigado. Bom dia, gente. Bom, para mim é uma honra estar aqui falar de um assunto tão importante, né, que aí vai estar ajudando aí a preservar o nosso mundo, né, a nossa natureza. E, de alguma maneira, eu estou representando aqui a Maurício de Souza Produções e agradecendo a oportunidade da gente estar colocando o nosso personagem mais querido, né, porque vocês podem achar que é a Mônica, mas não é. É o Chico Bento, porque a gente fala para as meninas, até para algumas meninas, vocês querem que personagem para desenhar? Falam a Mônica. Meninos, o Cebolinha, Cascão, etc., Magali. Mas, o geral, pergunta para todo mundo qual é o personagem que vocês mais gostam, é o Chico Bento. Por quê? Porque o Chico Bento é simples, ele tem a humildade, ele é do campo, é tudo que a gente gosta, tudo que a gente precisa, e, de alguma maneira, faz a gente buscar aquele calorzinho, né, que a gente tem no conforto da natureza. E, desde 2014, a gente tem uma parceria com a WWF, que nos honra muito. O Chico Bento é o embaixador. Começamos o trabalho com a WWF explicando para nós, né, internamente, sobre a preservação, a importância das nascentes até, né, começamos com esse trabalho. E, dali para cá, nós só temos a agradecer a sabedoria, as informações que vem nos passando. Acredito que as crianças de hoje já estão mais antenadas sobre o que representa a natureza, o que representa a conservação da natureza. Você vê que as crianças, às vezes, pedem até para os pais
fecharem a torneira, né? Eles têm uma consciência já do que está acontecendo. A gente teve um caso aqui em São Paulo mesmo, alguns anos atrás, de uma seca absurda, e todo mundo ficou muito preocupado. Tudo isso tem a ver com o que a WWF vem falando há muito tempo, sobre a gente não conservar as nascentes, a gente não conservar onde sai todo esse nosso alimento, alimento para a terra, alimento para o ser humano. Então, o Chico Bento está aqui para representar. Nós estamos lançando uma revistinha do Chico Bento, explicando um pouquinho, vai ser a primeira de muitas, se Deus quiser, explicando um pouquinho sobre a preservação do Pantanal. A gente também tem outros trabalhos que a gente faz com relação às nascentes, à Amazônia, preservando a natureza. Mas esse aqui é bastante importante para falar que o Chico Bento ele foi dar uma volta lá no Pantanal, foi ver a família dele que mora lá, e ficou sabendo que o Pantanal estava sofrendo alguns problemas. E o que a gente pode fazer para ajudar isso? E como a gente pode, de alguma maneira, transportar isto para a família? Através das crianças. Elas vão ler, vão se interessar sobre isso e vão passar para os pais. E, de alguma maneira, a gente vai estar disseminando a cultura de preservação da natureza através do personagem popular. Isso é bastante efetivo para a gente. A gente tem feito isso há muito tempo. O Chico Bento já vem falando de preservação da natureza desde os primórdios, desde que ele nasceu, né? Desde antes da gente conversar sobre isso. As capas do Chico Bento são antigas, sempre eram baseadas nesta conscientização. E ele é um menino do campo, ele até agora, não sei se vocês conhecem, mas tem o Chico Moço também, é uma revistinha dele jovem. Ele foi para a faculdade de agronomia, mas para cuidar do meio ambiente, porque ele quer voltar depois para a terra dele, para cuidar, de alguma maneira, de uma agricultura sustentável, que é isso que a gente precisa para o Brasil também. Então, a gente vai estar lançando essa revista, que vocês vão receber. Amanhã, no Parque da Mônica, vão estar sendo distribuídas 5 mil revistas desta. Vai estar aquele Chico Bento, não sei se vocês viram, que está lá na frente. A gente vai falar para todo mundo tirar fotos do Chico Bento com a hashtag para o projeto da WWF. Então, se vocês puderem compartilhar todos esses eventos nas suas redes sociais, a gente vai estar compartilhando a nossa, que também é bastante efetiva, tem dado muito certo. Então, a gente vai estar também falando sobre isso o tempo inteiro. Vai estar também passando o filminho no Cartoon, que é nossa parceira, e na TV Cultura. E, além de tudo, a gente vai estar nas nossas redes sociais passando o tempo inteiro a informação sobre isso. Então, para a gente, está sendo muito legal estar participando dessa mudança, acho que de conscientização, né, da nossa geração para as crianças fazerem um mundo melhor e ter todas as informações. E aqui a gente está passando algumas coisas que vocês devem até conhecer, né? O Chico Bento, nosso parceiro da WWF. O evento que a gente faz também, em conjunto, é o dia de apagar a luz, né? Que a gente faz também com a WWF. Todos os anos, a Turma da Mônica pede para que as crianças e famílias apaguem a luz durante um tempo, também para ter a conscientização sobre a economia de energia, que também tem a ver com a água. Todas essas capas são bem antigas. E todas elas falando sobre o perigo do que está acontecendo, né? Bom, gente, acho que é isso, né? Tem mais alguma coisa? Não lembro nem se tem mais alguma coisa para falar. As revistinhas estão sendo distribuídas. Acho que é isso mesmo, tá? Muito obrigada, gente. Vamos ajudar, né? Vamos colaborar para que a gente dissemine essa ideia. Olha quem chegou. O personagem mais querido do mundo, né, Chico? Vai estar falando aqui sobre Pantanal! Ei, Pantanal! Que maravilha, sou! Mas aqui os peixes já estão diminuindo. Por isso, é bom cuidar e proteger os rios até aqui, ó, onde eles nascem. O Pantanal depende das nascentes e das cabeceiras. E nós também, ué. Então, pessoal, vamos ajudar. Afinal, tamo tudo junto no mesmo barco. Bom, gente, obrigada por tudo. Espero que a gente contribua, né? A Maurício de Souza contribui, Chico Bento também, né? Para a disseminação dessa ideia da gente preservar cada vez melhor a natureza, né, Chico? Você já preserva, né? Agora falta a gente aqui. Tchau, gente. Obrigada, viu? Obrigada.
E vai ser no final. Muito obrigada, Mônica. Obrigada, Chico Bento. Gente, tá todo mundo. Tem crianças de todos os tamanhos aqui hoje, viu, Mônica? Então, para todo mundo que está ansioso, vou contar para vocês. Além do bonecão, Chico Bento, o personagem estará para tirar foto com todo mundo, tá? A gente vai poder apertar, vai poder falar o quanto que é fã do Chico Bento, logo depois, então, dessas nossas conversas, porque a gente está, lembrando, numa imersão, antecipando, próximo dia 12, é o dia do Pantanal, e a proposta, então, do WWF Brasil é justamente trazer aqui para São Paulo toda essa riqueza cultural e ambiental que o Pantanal tem, como o Júlio nos mostrou. Então, vamos dando sequência. Eu vou chamar agora o Ivan Begier. Ele é pesquisador da Embrapa Pantanal, especialista em mudanças climáticas. Começamos, né, essa semana, inclusive, a reunião do clima em Bonn, na Alemanha, a COP23. Fiquei sabendo ontem, né, até a Síria entrou no Acordo de Paris, só ficou os Estados Unidos de fora. Veja só que mundo maluco a gente está vivendo, mas você vai trazer, então, as perspectivas das mudanças climáticas no ambiente Pantanal. Aqui, para sua apresentação, microfone, vamos lá. Obrigado. Obrigado a todo mundo que está acompanhando pelo link ali do Facebook, o canal do YouTube, que está fazendo a transmissão, lembrando disso também. No final, teremos, se sobrar um tempinho, para fazer as perguntas para os nossos especialistas, antes da foto do Chico Bento. Bom dia. Eu sou paulistano, né, um prazer estar aqui, gigantesco. Né, eu fui abduzido pelo Pantanal há 10 anos, mais ou menos, eu já estou vivendo lá. E, bom, eu vou falar sobre a segurança hídrica do Pantanal. Né, o Júlio mostrou bastante a questão do pulso de inundação. A próxima, por favor. Eu mesmo mudo? Tá. Bom, as principais questões, né, que a gente fica na cabeça... as chuvas do Pantanal, elas estão diminuindo? Quer dizer, vai secar o Pantanal? A Amazônia afeta as chuvas de verão do Pantanal? Que a chuva do pulso de inundação ela começa no verão, né? Dezembro, janeiro, fevereiro. E a questão, outra questão é, quer dizer, a Amazônia está afetando essas chuvas? Por que a Amazônia? Porque a Amazônia ela, tem aquela questão que vocês já devem ter visto dos rios voadores, né? Que ela transporta a umidade, né? Da evapotranspiração das florestas para o sul do continente, né, para o sul da América do Sul. E será que ela também passa pelo Pantanal? Então, a gente vai mostrar um pouco isso. E o desmatamento da Amazônia? Quer dizer, a gente fala bastante de Pantanal, mas existe uma relação entre o desmatamento da Amazônia e o Pantanal também, e a segurança hídrica do Pantanal? Então, é um trabalho recente que a gente vai mostrar para vocês. O Planalto Pantaneiro ele já está 55% desmatado, né? Aquela região do entorno, aquela que o Júlio mostrou. Né? Isso também afeta as chuvas no Pantanal? Bom, então, todas essas questões elas têm relação com a mudança do clima, né? Que é o regime de chuvas e de temperatura, né? O aumento da temperatura ou diminuição, e as chuvas, e, no caso, a emissão de gases de efeito de estufa, que incrementa, né? A mudança do clima. E o uso da terra, que é aquela questão do entorno, né, que envolve tanto a agropecuária quanto as hidrelétricas, né, que existe essa questão de se aproveitar os recursos hídricos ali do Planalto para geração de energia. Para explicar assim, bem de uma forma simples, tentar, né, esse aqui é um trabalho muito, muito interessante e recente na revista Nature, que fala dessa questão do desmatamento da Amazônia, né, e como isso pode afetar o transporte de umidade que vem aqui do Oceano Atlântico, né, e ele vai sendo reciclado pela floresta. Esse é um outro trabalho do Aragão, que é daqui do INPE, se eu não me engano, também um trabalho na Nature, né, que mostra como a vegetação é importante nesse papel de receber a água da chuva, né, fazer com que essa água infiltre no solo, e, ao mesmo tempo, através das raízes, né, ela faz o que a gente chama de evapotranspiração. Ela retorna a umidade da chuva para o ar, e essa umidade, através dos ventos, ela vai sendo transportada para dentro do continente. Né? E, quando a gente passa por um processo de desmatamento, né, esse fluxo de água, que a gente chama o fluxo de água verde, né, que tem as árvores envolvidas, reduz. Né? Então, a gente perde esse potencial
de transporte de umidade para dentro do continente e de formação dessas zonas de convergência, que a gente chama, que são zonas muito nebulosas, de nuvens, né? Que é a zona de convergência intertropical, né? Que no verão, basicamente, ela está aqui, no inverno ela sobe, né? No verão ela vem para cá, e faz com que todo esse processo aconteça, né? De evapotranspiração se intensifique no verão aqui. E forma essa outra banda, que chama zona de convergência do Atlântico Sul, né, que traz o transporte, traz a umidade, né, transporta a umidade também aqui para São Paulo. Né, então vocês já viram isso. Né, essa seca que teve há um tempo atrás provavelmente tem relação com esses fenômenos atmosféricos de larga escala, que a gente chama. E para entender um pouquinho assim, como é que é o Pantanal, em termos de relevo, né, essa figura ela é muito interessante. Esse é um livro que a gente produziu com vários colegas, e especialmente o Mário Lisacini, que é da Unesp de Rio Claro, né? Essa imagem foi ele que produziu, que mostra o relevo, né? A altitude. Aqui é o ponto A, que fica próximo de Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia, né? E aqui o ponto B, próximo da cidade de Coxim. Né? Corumbá está aqui, Miranda, Campo Grande, né? Cáceres, Cuiabá. Né? E aqui é um perfil de altitude, né, em relação ao nível do mar. Né, você vê aqui os Andes bem altos, né, chega de 2 mil metros aqui, né, aí passa pelo Chaco Boliviano, que é toda essa extensão, né, e aí algumas montanhas, de novo, que a gente chama no Pantanal de morrarias, né, e aí até chegar na região do Pantanal mesmo, que você vê que é bem baixinho, é cerca de 80, 90 metros acima do nível do mar, né. E até chegando aqui à borda do Pantanal, que aqui é a Serra de Maracaju, que a gente chama, né, a Serra de Maracaju, 200 metros de altitude acima do nível do mar. Então, o Pantanal, você vê que ele é bem... É uma planície que recebe sedimentos de todo esse planalto aqui. Né, ele vai sendo erodido, e esse sedimento vai sendo carreado aqui para dentro. Então, tem sondagens que foram feitas aqui na região do Taquari, que mostram que tem 500, 600 metros de sedimento de profundidade. Né? E a questão do pulso de inundação que o Júlio mostrou. Né? Então, a gente tem uma estação marcadamente seca, né? No segundo semestre do ano, em que você tem aqui, essa aqui é uma imagem de satélite, né? Essas áreas em vermelho são as áreas bem mais secas, as verdes ainda com alguma vegetação, e as áreas escuras aqui com água. Né? Então, na estação seca está assim, e quando chove, né, isso aqui foi em 2011, que foi uma cheia razoavelmente grande, né, você vê a extensão, né, da inundação toda. Né? E essa inundação ela acontece como uma onda. Né? Ela vem... O Júlio também mostrou que as cabeceiras aqui são muito importantes, né? Então, ela vem como uma onda de norte para sul. Né? Ah, o Aguinaldo é um colega nosso também que participou dessa publicação que eu vou falar. Ele é da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. E o trabalho, que a gente fez? A gente pegou vários dados de chuva da Agência Nacional de Águas, né, que tem várias estações dentro do Pantanal. Aqui, um total de mais ou menos 106 estações, não todas ao mesmo tempo. Né? Isso foi um processo de construção de monitoramento do Pantanal. Então, no início, havia poucas estações, né, e, ao longo do tempo, esse número foi aumentando, né, permitindo que a gente conseguisse fazer uma análise espacial mais ampla. Né. E o que, que a gente olhou? Né, a gente olhou, ao longo do tempo, né, desde 1925, de 26, na verdade, até 2016, como que esse pulso de inundação, né, a chuva, na verdade, né, o quanto de água que caía no Pantanal, ela variava no verão, né, essa faixa laranja aqui, no outono, no inverno, essa verde aqui embaixo, né, e na primavera aqui no meio. Então, no Pantanal, no verão, costuma chover em média em torno de 600 milímetros de água. Milímetros é a mesma coisa que litros por metro quadrado. Imagina um litro num metro quadrado. Então, 600 litros metro quadrado, né, no período do verão. Né? E olhando assim a tendência nesse período de 1925 até 1926 até 2016,
não existe nenhuma tendência de aumento ou diminuição da quantidade de chuva média que cai no Pantanal, seja no verão, seja no outono ou na primavera, e também no inverno, né? Mas existem dados também associados a essas de quantidade de chuva, que é o número de dias que choveu em cada mês, né? E se a gente olhar isso e integrar para a estação, a gente percebe que, no verão, o número de dias em que caía aquela quantidade de chuva vem diminuindo, né? Isso para todas as estações, no verão, no outono, na primavera, e no inverno um pouco menos, né? Mas também uma leve diminuição. E se a gente divide a quantidade de chuva que cai pelo número de dias, a gente tem uma medida que a gente pode chamar de taxa média de chuva, o quanto chove em dias chuvosos, né, ao longo do tempo, para cada estação. A gente vê que aumenta, tem um aumento, ou seja, está chovendo mais em menos dias. E isso é um sinal de quê? De eventos extremos, né? Quer dizer, o que pode acontecer em eventos extremos, no caso do Pantanal, por exemplo? Se chove muito, você pode ter um impacto nas cabeceiras, de carregar mais sedimento, mais água, né? Então, e aí um fenômeno muito importante que tem no Pantanal, são dois, na verdade, né? Um deles chama o arrombado, esse rompimento aqui, né? Que quando rompe o canal marginal, e a avulsão. A avulsão é quando o rio ele abre e ele inunda uma área imensa, né? E só que isso é um comportamento natural dos rios do Pantanal. É diferente. A gente está acostumado com um rio que está no fundo de um vale, né? No Pantanal, quando ele chega lá, é uma planície. O rio não tem vale para correr, né? Então, à medida que ele vai, tem o pulso de inundação, ele vai se construindo em alguns lugares, né? E vão formando os diques, que é essa imagem aqui que vai mostrando. Ó, aos poucos, esse dique aqui, ó, ele vai aumentando, ó, né? Até que, e ao mesmo tempo, você vai tendo acúmulo de sedimento no fundo do rio, né? Então, quando esse sedimento acumula num nível muito alto, a água, naturalmente, ela tenta ir para algum lugar, né, por gravidade. Então, ela arromba, né, algum lugar aqui e quer procurar um outro lugar para correr. E isso aconteceu, por exemplo, aqui é uma imagem de satélite do Rio Paraguai, de 1973, né? Em 1986, 96, e aqui, olha, em 2013, ó, uma avulsão que abriu para cá, ó, e inundou. Então, ele vai mudar, o rio provavelmente vai mudar de direção. E isso é uma coisa que é natural do Pantanal. Mas, se a gente tem um aumento de eventos extremos de chuva, a gente pode acelerar esse tipo de processo, né? Que é o caso que aconteceu, por exemplo, no Rio Taquari, né, que é o impacto mais conhecido, talvez, do Pantanal, mais discutido, pelo menos na imprensa, né, que é essa mudança que teve. O rio ele corria normalmente para cá, né, aí teve aqui um arrombado, né, que uma avulsão enorme que inundou fazendas, né, os proprietários não conseguiam mais produzir gado ali, e o rio ele está se formando de novo aqui. Quer dizer, um dado momento, ele vai mudar de vez, né? E aqui, na verdade, isso tudo é um lobo de... A gente chama lobo, né? É um lobo que o rio já correu em algum momento ali, né? Ele faz isso, né? Só que numa escala de tempo longa, né? Décadas ou séculos, né? E, à medida que a gente tem um desmatamento mais acentuado do entorno, combinado com eventos extremos de chuva, a gente pode acelerar esse tipo de processo e trazer um problema muito sério para quem vive no Pantanal, para quem vive do Pantanal, inclusive, né? Então, aqui, ó, é o exemplo dessa avulsão que aconteceu, né? Ó, você tinha aqui 89, ainda estava tranquilo, né? E depois, olha a mudança, o rio, toda a planície de inundação desse rio mudou completamente daqui para cá, né? Isso já em agosto de 2014. Bom, aí esse trabalho novo que a gente fez, então, foi pegar esses dados da Agência Nacional de Águas, aquela série que aumenta, que mostra que a quantidade de chuva por dias chuvosos vem aumentando,
e comparando com dados da NOAA, que é a Agência Americana de Clima, de Oceano e Atmosfera, né, que eles têm os dados disponíveis. E a gente fez um... desculpa, é bem científico, mas é uma análise de correlação, né, para ver assim, onde está mais vermelho, mais laranja, é que tem uma correlação muito grande entre essa série da ANA, que é essa série verde, né, e, no caso aqui, a temperatura do ar, né, que é essa série amarela, né, que a gente gerou, essa série amarela, é dentro desse quadradinho aqui. Né. Então, existe uma correlação muito grande entre o aumento da temperatura nessa região com esse aumento da taxa de chuva no Pantanal. Né. É, olhando agora o que a gente chama de água precipitável, né, que é aquela água que evapotranspora, e a água que vem do Oceano Atlântico, as duas juntas, né, que fica na atmosfera e que tem o potencial de ser levada pelos ventos para outros lugares da América do Sul. Né. Então, se a gente olha também, tem uma alta correlação entre a quantidade de chuva que cai aqui no Pantanal, né, aqui, então, aqui é a correlação é grande com a Amazônia. Então, esse aqui é o que é interessante. Se a gente fala, as nascentes são super importantes de serem protegidas, mas a Amazônia tem um papel fundamental também para o Pantanal. Quer dizer, não é só a Amazônia, preservar a Amazônia pela Amazônia, mas também para o Pantanal. Né? Então, boa parte da água de chuva que cai no Pantanal certamente vem da Amazônia. Né? É, a gente falava dos rios voadores, nesse trabalho que eu falei do Boyers, ele fala em lago voador. Quer dizer, é uma água precipitável que fica ali e vai devagar, ela vai lentamente. Quando vira rio, vai rápido, vai parar na Argentina. Então, quando a velocidade do vento aumenta muito, chove menos no Pantanal. Quando a velocidade do vento, que é o próximo slide, né, quando a velocidade do vento fica mais lenta, esse lago consegue atingir o Pantanal, esse lago voador. Né. É, então, aqui a correlação. O vento a gente pode dividir em duas componentes, um vento horizontal, que a gente chama de zonal, né, ao longo das longitudes, e um vento meridional, que é ao longo das latitudes, assim, né, na vertical. Esse aqui é o zonal, então tem uma correlação muito grande aqui, ó, na Amazônia também, com transporte aqui. E aqui, olha as acas aqui, bem aqui. Ó, né? Então, a gente vê, ó, a chuva do Pantanal tem uma relação com esses dois ventos. E somando esses dois ventos, de uma forma, tem uma forma correta de somar, a gente vê também, ó, que a correlação é bem grande entre os dois. Né, entre a chuva do Pantanal, a taxa de chuva do Pantanal em milímetros por dia, e a velocidade do vento nessas duas regiões. E aí, fazendo, né, um modelo matemático, juntando essas três variáveis, né, a temperatura do ar, o vento e a água precipitável, a gente consegue estimar, com função dos dados históricos que a gente tem, e estabelecer cenários para o futuro. Né? Como que ficaria o Pantanal, por exemplo, se a gente tivesse um aumento de temperatura aqui de 1,5 para 3 graus, considerando um cenário de redução da água precipitável, né, de 43,6 para 34,6, em função de desmatamento da Amazônia. Tá certo? Então, assim, se a gente considerar que uma boa parte da Amazônia some, qual que é o impacto disso na chuva do Pantanal? Né? Então, é claro que isso aqui não é um número exato, é só um cenário, né, para a gente entender como funciona a dinâmica e o que poderia acontecer se isso, com o Pantanal, se houvesse o desmatamento. Né. Então, uma redução de cerca de 30% desse número de milímetros por dia. Né. Então, a gente está hoje em 18,7, os eventos extremos, por quê? Porque está mais quente, né? Então, você tem mais evapotranspiração, mais a umidade vindo dos oceanos, mas ainda está a floresta ali, trabalhando. É, então, assim, para fechar, né, a figura síntese é essa aqui. É, se a gente tiver políticas para redução da emissão de gás de efeito estufa, para mitigar o aquecimento global, e uma política nacional de combate ao desmatamento da floresta amazônica, a gente pode ter um cenário mais favorável para a segurança hídrica do Pantanal. Do contrário, a gente pode ter algum problema nesse sentido. Então, basicamente, era isso que eu tinha para mostrar para vocês, e eu fico à disposição. Muito obrigado.
Obrigada, Ivan. Bom, a gente está aprendendo todos nós juntos, né, neste dia de imersão pantaneira. Então, a gente aprendeu logo no começo com o Júlio, falando da importância da biodiversidade, dessa correlação com o bioma cerrado. A gente aprendeu com a Mônica que realmente as crianças continuam sendo os melhores agentes ambientais que a gente pode ter. E agora, com o Ivan, a importância e também de um outro bioma, que também está extremamente ameaçado, o bioma amazônico. Está tudo interligado. E agora a gente vai falar sobre peixes. Eu vou convidar o José Sabino, professor da Universidade Anhanguera, Uniderp. Não sei se precisa colocar a faixa indicativa de idade para a sua palestra, mas o tema é sexo, drogas e diversão dos peixes no Pantanal. Tá certo? Vamos lá. Lembrando que a gente está transmitindo para quem está acompanhando aí pela internet. Bom dia. Bom dia. Obrigado. Bom dia a todos. Um prazer estar aqui. Quero agradecer a equipe do WWF, dizer da minha alegria em ver a Mônica e o Chico Bento. Né? Enfim, uma enorme alegria mesmo, né, em poder compartilhar algumas ideias e tentar mostrar um pouco do que a gente faz depois de tanta ciência séria, um pouco de ciência mais divertida. O problema de fazer um texto desse, um título desse, ontem eu estava no avião editando o finalzinho da palestra e tinha uma senhora do lado, na hora que ela viu sexo, droga, eu fiquei até constrangido e passei rapidamente a tela para ela não ficar. Ela colocou o óculos para olhar, inclusive. Bom, mas vamos lá. Então, essa é a... Essa é a minha instituição. Eu trabalho lá na região do Pantanal, nas cabeceiras, tão bem enfatizadas, né? E faço parte de um programa de pós-graduação de meio ambiente e desenvolvimento regional. A gente enxerga o ambiente como um ativo do desenvolvimento, e não como um empecilho. E aí, então, a gente vai, usando um termo pantaneiro, fazer uma prosa. Para onde que a gente vai conversar? Um pouco dos peixes, né, o tema central. Falar da reprodução, piracema, cuidados parentais, acidentes, a parte de bioprospecção dos venenos causados pelos acidentes dos peixes, e diversão, a pesca, o turismo e o valor cultural. A gente olha para os peixes, 80, 90% das pessoas associam os peixes diretamente a alimento, e a gente sabe que eles representam muito mais. E aí, então, com quem conversar? Como convencer as pessoas de que peixes e toda a biota, né, e todos os rios estão muito acima do valor exatamente ou estritamente monetário? Então, aqui já foi mostrado, né, Pantanal, se a gente pudesse definir em poucas palavras, é uma grandiosa planície alagável cercada por um cinturão de terras altas. E ele forma embaixo um mosaico extremamente rico e dinâmico, né, aqui a gente tem, para quem quiser aprofundar um pouco mais o conhecimento de números, de dados, né, da biodiversidade, tem esse site biomasdobrasil.com, em que a gente mostra o Pantanal, a sua área, o que ele representa para o Brasil, características climáticas, e realmente uma síntese, né, com um texto bastante acessível, bastante próximo, né, da linguagem das crianças também. Uma das coisas mais marcantes do Pantanal é esse degrau, né, que o Ivan tão bem representou, mas o que a gente tem claramente é que, se nós tivermos problemas aqui na ocupação do solo, eles vão influenciar diretamente nas terras baixas, na própria planície. Né? E a gente tem aqui como se fosse um degrau mesmo. Né? Você vem com o planalto, aí dá uma queda, e aí começa a área alagável. E essa imagem é uma imagem de um fotógrafo bastante parceiro, Luciano Candizani. Ela mostra claramente o que acontece num rio que vai para o Pantanal. Aqui a gente tem o rio Olho d'Água, na região de Bonito, ali no sul do Mato Grosso do Sul, e aqui um outro rio, o Rio da Prata, que não tem cuidados com a preservação. É uma imagem muito didática para mostrar essa questão do carreamento dos sedimentos, e não só disso, mas também de contaminantes que podem influenciar na intoxicação dos animais. Muito bem, a fauna de peixe pantaneira, ela gira em torno, se a gente considerar não só os peixes da planície, mas a parte que considera também as cabeceiras, as nascentes dos rios, a gente está falando num universo
de 300 espécies. Comparado com, por exemplo, a Amazônia, que a gente tem 1.800, quase 2.000 espécies, parece pouco, mas tem uma característica muito marcante das populações de peixes do Pantanal, que são populações com cardumes muito numerosos. E tem uma história natural riquíssima e complexa. Isso aqui é a piraputanga, um peixe frugívoro. Eu vou ilustrar com uma história curiosa que a gente publicou em 96, há 20 anos já esse artigo, um trabalho que eu fiz com o meu orientador, parece dupla sertaneja, né? Sabine e Sazima, mas é uma dupla de cientistas. E, basicamente, a gente trabalha então com a interação das piraputangas, com aqueles peixes que a gente mostrou, com os macacos pregos. O macaco prego come na vegetação e ele derruba o fruto. Se o fruto cai no rio, atrai as piraputangas. E aqui a gente tem, então, a piraputanga se alimentando de um fruto que foi derrubado pelo macaco. Então, uma interação bastante curiosa, já despertou interesse em várias... por várias vezes a gente fez trabalhos de divulgação para a televisão mostrando essa interação curiosa. E o que é bacana é que a piraputanga depois ela defeca o fruto e ela replanta as árvores das quais o macaco prego e ela vão se alimentar. Então, tendo rios conservados, né, tendo água de boa qualidade, os animais se alimentam e eles vão para a parte mais divertida, né, que envolve, então, a piracema, o ciclo reprodutivo e os cuidados parentais. Muitos peixes têm aquilo que a gente chama de cuidados parentais. Eles cuidam dos filhotes. Eu vou usar o exemplo aqui do dourado, né, os salminos brasilienses, um peixe que migra perto de 150, 200 quilômetros da planície até as cabeceiras. Essa é uma parte das preliminares, né? Como a gente vive um momento de muita perseguição e até, às vezes, exageros, eu resolvi colocar um alerta de idade. E aqui, então, é um macho e fêmea, eles mudam a sinalização. A nadadeira da cauda do dourado ela é preta, tem uma mancha preta, mas no momento que eles estão com esse comportamento, ela fica branca e eles sinalizam. Né? Não vou te morder, pelo menos não vou te morder muito forte. E aí eles se aproximam, e aí agora vem uma segunda etapa, em que a gente tem o momento mais apropriado. Eles são criativos, não têm mãos nem braços, mas são bem criativos. E o macho, então, ele vai, ele mordisca levemente. Né? Esse peixe é capaz de rachar um outro peixe no meio quando ele está num ato de predação. Mas, nesse momento, ele vai com toda a delicadeza até que a fêmea desove. Aqui a gente tem o momento da desova. Não tem cuidados parentais. Eles desovam no rio, o macho vem, fecunda, e essas ovas vão atingir a planície pantaneira e lá vão se desenvolver. Os pais nunca verão seus filhos. Né? Um processo que é uma estratégia com milhares, às vezes centenas de milhares de óvulos fecundados e vão, então, para a parte baixa do rio. Aí, então, nessas regiões, então, se a gente não tiver as cabeceiras bem preservadas, a gente não tem esses processos. E a planície tem que estar conectada com a parte alta do rio. Esse aqui já é um caso diferente, em que os carás eles criam uma espécie de um ninho, limpam o chão, o leito do rio, e desovam e cuidam dos filhotes, e ficam 3, 4 meses cuidando dessa prole. Para um peixe que vive por volta de 5 anos, os filhotes ficam, então, por volta de 5% da sua idade perto dos pais, diferente da espécie humana, que 25% e 30% da nossa idade, a gente tem uma dependência muito grande. Mas o que é legal é que esses bichos, eles durante o período reprodutivo, ficam, então, com grande cuidado. O número de filhotes é muito menor. Aqui são os ovinhos, e aqui o casal cuidando. Né? Bem, depois do sexo, a gente passa para as drogas, e as drogas aqui são aquelas ligadas ao isolamento de moléculas de peixes. E aí, então, está muito difundido, ligado à questão da pesca no Pantanal.
100% dos pescadores, em algum momento, se acidentam. Se você olhar um retrospecto de 5 anos para trás, todos os pescadores que a gente entrevistou, e eles passam de 200 pescadores em vários dos estudos, 100% dos pescadores sofrem algum tipo de acidente no manuseio com os peixes. Os acidentes mais graves, eu vou destacar só esse mais grave, eles acontecem com as arraias. As arraias têm um ferrão na cauda, essa foto do Candizani também. E esse ferrão, eventualmente, pode gerar então um acidente, né, que tem uma inoculação de um veneno extremamente poderoso, um veneno vasoconstritor, e ele tem um componente também necrosante. Então, tem esse componente, né, digamos, de gerar uma dor muito forte e um problema. E essas moléculas, então, que causam o problema, também estão sendo estudadas, porque tem várias propriedades. Esse é o ferrão. O risco, né? Teve uma pessoa aqui caminhando descalça, o ferrão está bem na cauda aqui. Esse material a gente conseguiu divulgar na National Geographic uma vez, com uma página sobre o problema. E esse aqui eu coloquei um acidente bem leve, né, para não chocar, mas tem acidentes terríveis. As pessoas que pescam chegam a ficar 4 meses sem trabalhar, derivado desse problema. Um problema de saúde pública, né? E esse problema ele não está mais só no Pantanal. Ele, com o fechamento da usina de Itaipu, as arraias que existiam no Baixo Paraguai, elas ganharam como se fosse um degrau a partir da usina, do reservatório da usina, e passaram a colonizar. Aqui, então, a distribuição antiga das arraias. E já temos registros, então, de 2 espécies que, com o fechamento aqui embaixo da barragem, esse trecho, ao ser inundado, funcionou como um elevador para os peixes que estavam na parte de baixo. Eles não transpunham as 7 quedas, né, que é onde foi construída ali a região ali do lago de Itaipu. Então, a gente acha extremamente importante divulgar isso, porque, por ser um problema de saúde pública, que pode gerar, então, muitos problemas. E aí, então, a prospecção de moléculas e de drogas que permitam que haja, então, uma bioprospecção e até, eventualmente, isolamento de substâncias para uso médico. Bom, finalmente, a gente vai para a parte da diversão, que envolve, basicamente, a pesca, né, e o ecoturismo, ligado, então, ao desenvolvimento de atividades econômicas no Pantanal. Então, os peixes, como a gente, no início da fala, explicou, eles não são só alimento. Eles têm papéis, como no caso, assim, a gente reparou, deles terem a prestação de serviços ecossistêmicos, como a dispersão de sementes, mas eles têm também um valor cultural, um valor de conexão, né, das pessoas com o mundo natural, e isso permite, então, que a gente descubra os valores mais ligados àquilo que a gente chama de biofilia, a uma conexão natural que nós temos com a natureza. Em ambientes de água cristalina, esse aqui é o Rio da Prata, o Rio Olho d'Água, lá na região de Jardim, na Serra da Bodoquena, com a mata ciliar preservada, a gente tem o rio muito limpo e a possibilidade de atividades do ecoturismo. Então, as conexões entre natureza, serviços ecossistêmicos e bem-estar humano, elas são objetos de várias pesquisas que permitem a gente entender. Isso aqui eu coloquei extremamente sintético, né? Eu coloquei alguns benefícios, sintetizei desse trabalho, que já é uma síntese, né? Sandy Ferri, colaboradores, de 2015, os benefícios, né, psicológicos, cognitivos, fisiológicos. Então, a gente tem bem-estar psicológico, restauração de atenção, diminuição da depressão, da raiva e da hostilidade. Tudo isso conectado, né, tem redução de estresse, redução de níveis de glicose, até a redução de obesidade já foi comprovada pela conexão, né, que as pessoas fazem com a natureza. Então, daqui a pouco pode inventar, sei lá, a dieta da biofilia, né, colocando assim, um componente, né, de justamente assim, mostrar que, em contato com a natureza, a gente pode ter benefícios, né, que muitas vezes não são mensurados economicamente.
O ecoturismo tem um potencial tremendo, né, de desenvolvimento. Esse é um livro que acabou de ser lançado pela Springer, e o capítulo de peixe eu tive o prazer de fazer junto com ex-alunos meus e colaboradores, que a gente então faz um panorama mundial dessa situação. E esse outro livro ele mostra bons exemplos de como a questão do ecoturismo, se bem trabalhada, pode ser um gerador de recursos e que permite, então, a gente ter a natureza como um ativo e não como um empecilho ao desenvolvimento. Né? Então, olhando aqui para fechar, né, o ecoturismo como parte do desenvolvimento da comunidade tem custos e benefícios que não podem ser, de forma alguma, avaliados se nós não olharmos para o ser humano, para as conexões sociais que existem na região. E o conhecimento sobre melhores práticas vão, então, ajudar na redução dos impactos eventualmente gerados sobre a vida selvagem. No fundo, o que a gente quer, então, para sintetizar, é pegar os dados da ciência e contribuir para a gestão, para a conservação, para o desenvolvimento sustentável. Ajudar na tomada de decisão. Então, o Brasil tem hoje uma plataforma de biodiversidade e serviços ecossistêmicos que faz, basicamente, essa tentativa, né, junto com diferentes atores da sociedade. Não vai ser o biólogo que vai resolver sozinho a questão, não vai ser o economista, não vai ser o advogado, não vai ser o jornalista, mas sim uma cooperação entre diferentes segmentos, né, uma articulação da ciência, do terceiro setor, dos governantes, dos empresários. E é possível isso, então, no segmento do ecoturismo. Né? A gente acredita muito nisso. Né? Como e com quem conversar. Não adianta você ficar pregando para convertidos. Né? Então, usar uma estratégia meio universal do reino de Deus para cooptar pessoas de diferentes segmentos. Ouvir aquelas pessoas que pensam diferente da gente talvez seja o melhor caminho. A gente tem riscos, né, que a gente já viu da conexão entre o Planalto e a planície. Tem perto de 110 usinas de pequeno porte planejadas para a bacia do Alto Paraguai, e isso com um impacto tremendo, né, que podem gerar, então, problemas para toda essa biota. Os impactos no sistema hídrico, como, por exemplo, na inibição da migração das espécies. A gente vive um momento extremamente importante para sensibilizar as pessoas, acho que é importante a gente reforçar isso, né, e forçar também que a sociedade amplie cada vez mais as ações para a conservação. Eventos ou estruturas como, por exemplo, essa que está emparedada lá em Campo Grande, parada, uma obra fantástica do Rui Otaki, parada, sem entregar, né, e perdendo a chance, então, de levar as pessoas a compreenderem a riqueza, né, do mundo natural e de como que o Pantanal poderia, então, ser um ativo, né, atuando, então, como um elemento de conexão das pessoas com os ambientes aquáticos. Quero finalmente agradecer aí aos diferentes parceiros. Aqui estão os meus contatos. E muito obrigado. Desculpa se eu passei um pouco aí, mas é uma empolgação. Aí. Tá vendo? Não precisou colocar faixa. Muito bem explicado. Obrigada, José Sabino. E a gente aprendeu que o clichê ambientalista nunca sai de moda. Conhecer para conservar, né? Realmente, a gente só conserva o que a gente conhece. E, seguindo essa linha, então, do ecoturismo, eu vou convidar agora a Cristina Neves, ela é do Sesc Pantanal, vai falar sobre a maior reserva privada do Brasil. Eu não consigo nem imaginar o tamanho, são mais de 100 mil hectares, é isso, né, Cristina? Qual, uma relação, para a gente ter uma ideia de quanto são 100 mil hectares. É a cidade do Rio de Janeiro. Nossa Senhora, vamos lá, é com você. Bom dia, é um prazer enorme estar aqui em São Paulo, trazendo um pouquinho do Pantanal, do perfume do Pantanal, né, para vocês, e dos sabores daqui a pouquinho. Obrigada por terem vindo, obrigada à WWF pelo convite, parceria, já que a gente está iniciando. Vou tentar ser rápida, porque
né, ainda tem a fala aí da nossa amiga Marli. Bom, o que o SESC foi fazer no Pantanal? O SESC aqui em São Paulo, acho que todos conhecem, é o Serviço Social do Comércio, tem várias unidades aqui que são até referências para o Brasil todo. Mas ele foi lá para o Pantanal há 20 anos. E é uma referência hoje para todos os SESCs do Brasil. Ele foi criado lá na década de 90, que foi uma década muito importante para o movimento ambientalista, com a Eco 92. E a pauta ambiental entrou na agenda aí de várias instituições. E com o SESC não foi diferente. O SESC já tem mais de 70 anos no Brasil. E há 20 anos ele assumiu a questão ambiental, né, incorporou a questão ambiental para a tua missão, através do projeto SESC Pantanal, que tem essa missão de trabalhar educação, conservação e ter o turismo como um pretexto para educação ambiental e transformação das pessoas. Onde nós estamos, só para a gente se situar um pouquinho, aqui o estado de Mato Grosso, hoje nós atuamos aqui em Várzea Grande, onde nós temos uma base, em Rosário Oeste, que é uma unidade nova do SESC Pantanal, cuidando das nascentes, né, do rio Cuiabá, nesse caso, que é o rio que passa aqui pela reserva, que é em Barão de Melgaço, e aqui em Poconé, onde nós temos um hotel. Então, a nossa estrutura, né, o SESC Pantanal, ele tem a RPPN como âncora do projeto, lá então na década de 90, um grande idealista, na época, junto com o presidente do SESC, lançaram um olhar aí para o Brasil e onde seria uma área importante para ter uma reserva, para fazer uma contribuição direta mesmo para a conservação. E eles viram, então, que o Pantanal tinha muitas iniciativas começadas para conservação, para melhor conhecimento até do Pantanal, mas muitas delas não foram para frente. E, por mais que tenha todo esse ambiente, né, toda essa área ainda conservada, as ameaças são grandes. Então, lá se instalaram, começaram então a adquirir algumas terras e criaram a RPPN, que é a Reserva Particular do Patrimônio Natural. É uma categoria de unidade de conservação, assim como o Parque Nacional, né, que é mais conhecida, reservas. E ela é uma reserva privada, né, uma reserva particular, e ela é perpétua. Então, se você tem aí um pedaço de chão que tem uma importância ecológica, você pode transformar ela numa reserva, averbando ela como RPPN, e você tem esse título perpétuo. Se você quiser se desfazer da tua área, você vai estar vendendo uma RPPN, e não uma área rural para outros fins, né? E o SESC assumiu esse compromisso, criando a RPPN, e, a partir da RPPN, outras unidades foram sendo criadas, com o crescimento e a visibilidade do trabalho da RPPN. Vamos lá falar um pouquinho delas. Como na RPPN, a gente sempre, e o SESC, em qualquer lugar que se instala, sempre absorve muito a mão de obra local. Não gosto muito do termo de mão de obra, porque não é só a mão, a gente usa o cérebro, né, todo o capital humano. Mas, falando, né, a grosso modo, a mão de obra local, a gente precisava se aproximar mais dessas comunidades e foi criado um centro de atividades, como tem o SESC em vários lugares, aqui em São Paulo, né, tem vários centros de atividades, que é essa mistura incrível de clínica odontológica, teatro, academia, né, no mesmo lugar. Isso é SESC. E o centro de atividades lá em Poconé é um pouco disso. Tem uma escola com 400 alunos, um complexo de aquático, de parque aquático, complexo esportivo, clínica odontológica. Então, lá a gente atende toda a população lá de Poconé, dos pantaneiros da cidade de Poconé. Tem também o Hotel SESC Porto Cercado, porque, quando foi criada a reserva, a gente precisava de acesso à reserva. Ela tinha muito pouco acesso. Então, tinha uma hospedaria muito pequenininha, próxima ao rio Cuiabá, e o SESC, então, fez dessa hospedaria a base para os pesquisadores irem até a reserva. Só que esse trabalho foi ganhando muito vulto, uma importância muito grande, e hoje é um hotel que eu digo que é esse pretexto para que as pessoas conheçam a reserva, que conheçam o trabalho de educação ambiental e de ação social que o SESC faz no Pantanal. E é um pouco de diversão também, né, Sabino, que sabe falar de diversão também. E lá o hotel é o hotel, né, tem um serviço de hospedagem, tem agora um spa, tem toda uma estrutura para o turismo,
Mas, como eu disse, também tem todo um eixo ambiental, que é por onde o hóspede passa antes de se hospedar. Né? Quando ele chega, ele é direcionado para esse eixo ambiental, ele passa por um centro de interpretação ambiental. Então, depois que ele caiu na nossa armadilha, a gente, então, passa ele para o eixo ambiental, para que ele realmente se ambiente e entenda onde é que ele está chegando. E nesse eixo ambiental, a gente tem o Borboletário, que é um projeto social do SESC já há 15 anos, onde famílias é que nos ajudam a criar borboletas. A gente tem um borboletário com elas adultas, né, voando. Lá elas botam os ovos, a gente coleta os ovos manualmente e a gente entrega esses ovos para as famílias de Poconé. As famílias têm os jardins. Aí, quando esse ovo vira uma lagarta, elas dão comida para as lagartas. Elas, não posso falar mais elas, porque agora tem um homem no grupo, na Associação de Criadores de Borboletas de Poconé. Então, são eles. Então, eles criam as lagartas se alimentam das folhas. Quando vira a pupa, a crisálida, o SESC compra. Então, cada família, são 25 famílias, recebe cerca de um salário mínimo mês com a criação das borboletas. E acaba sendo também esse atrativo no hotel para a gente trabalhar a importância da borboleta na polinização, todo o trabalho de educação ambiental, não só com o hóspede, mas também com as escolas. E um pouco dos nossos números, a gente tem 200 empregos diretos no hotel, com 90% da mão de obra local, que é um desafio muito grande por conta da questão de capacitação e de formação das pessoas, mas, paralelo a isso, tem esse trabalho de formação também dessa mão de obra local. O ano passado, nós recebemos 25 mil hóspedes. A meta para esse ano é chegar aí aos 28 mil. A gente já está muito perto disso. Nossa taxa de ocupação gira em torno de 70%, o que é muito fora do padrão do Pantanal, em que as pousadas ainda têm essa questão da sazonalidade. Então, durante a cheia, o acesso no Pantanal é muito difícil, cai a taxa de ocupação. Lá a gente consegue manter uma boa taxa de ocupação por conta da estrutura e do acesso que a gente consegue dar para a unidade. E 98% das pessoas que a gente recebe são brasileiros, porque esse é o público do SESC, né? A clientela do SESC é o comerciário, é a sua família, mas a gente atende também o que a gente chama de usuário, que é aquelas pessoas que não têm ligação com o comércio. Então, todos são bem-vindos, todos estão convidados para conhecer de perto, então, o Pantanal, através da nossa janela, né, que é o hotel. Além do hotel, próximo tem o Parque Sesc Baía das Pedras, que é onde a gente tem os passeios a cavalo, a cavalgada, passeios de barco, trilhas, tem várias atividades, além de uma base da Universidade Federal de Mato Grosso, em que o SESC cedeu uma área dentro do parque em comodato para o UFMT, e lá a gente recebe pesquisadores também do mundo todo para os estudos de campo. Aqui alguns outros projetos para o parque, em que a gente vai ter lá uma gangorra que tem uma bomba que esguicha água para o jardim, algumas estruturas assim para facilitar casa na árvore, parquinho, né, só com cordas e madeira. Isso aqui é um hotel de inseto, que é uma oficina que a gente já vem trabalhando com as crianças, em que a gente dá a casinha para elas, e elas vão colando várias coisas e leva para casa, e os insetos, então, vão morar dentro desses espacinhos aqui, o hotel de inseto. O SESC Serra Azul, então, que é uma outra unidade, não está próxima do hotel, está ali cerca de 200 quilômetros, porque a gente sobe. A gente vai até a nascente do rio Cuiabá, cuidando da nascente. É um parque de visitação, onde a gente tem lá o turismo de um dia. Essa é a Cachoeira Serra Azul, que é o principal atrativo da região de Nobres, que se assemelha muito à região de Bonito, em Mato Grosso do Sul, que é muito conhecida pelo turismo com água, né, de água, de flutuação e contemplação. Lá são 5 mil hectares, a gente tem a pesquisa e o turismo, já com tirolesa, arvorismo, arco e flecha, flutuação. E vamos falar, então, da nossa grande âncora, que é a RPPN Sesc Pantanal, só para que a gente entenda que trabalho é esse, né? Isso tudo que eu falei é todo esse pretexto para trazer as pessoas para o Pantanal, para que a gente mostre a importância e as ameaças, as dificuldades que a gente tem enfrentado para cuidar desse bioma. É a maior RPPN do Brasil, né? São 108 mil hectares, isso é realmente o tamanho da cidade do Rio de Janeiro. Não sei, alguém é carioca, que sabe a população do Rio, mas imagina tirar aquelas milhões de pessoas de lá, aquele monte de prédio, de carro, de asfalto, e se transformar
tudo em cobertura natural, né? Vegetal natural e fauna e a riqueza que é. Esse é o tamanho da RPPN, então eu sou praticamente a prefeita da RPPN, eu como gerente, é praticamente a prefeitura. É, além, né, desse status e dessa responsabilidade com essa área gigante, a gente também tem dois títulos, nós somos sítios Ramsar e Zona Núcleo da Reserva da Biosfera. A Unesco, que cuida desse título, né, da Reserva da Biosfera, nos visitou lá em 2003 e reconheceu a importância internacional dessa área. Então, para nós, foi muito importante, porque reforça todo esse esforço que a gente tem tido em manter a área. E, como sítio Ramsar também, Ramsar é uma convenção internacional em que o Brasil é signatário, ou seja, comprometido em cuidar de áreas úmidas. E nós somos uma zona núcleo, um sítio, Ramsar, também com esse reconhecimento internacional. Aqui também, para a gente se situar e ter uma noção do tamanho da reserva, aqui está a planície, né? A gente está aqui no próximo aqui da divisa do estado de Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. E aqui está o hotel e toda essa área aqui, a RPPN. Esse é o rio Cuiabá e esse é o rio São Lourenço. A gente vai de um rio a outro. Então, a gente tem também ameaças e pressões do tamanho da reserva, que são muito grandes também. A gente tem tentado prevenir e combater incêndios florestais, a pesca, o narcotráfico, por estarmos muito próximos da Bolívia, a gente tem esse problema muito grande no Pantanal Norte, e a caça. E um grande carro-chefe que tem nos ajudado muito na tomada de decisão é a pesquisa científica, em que a gente já tem lá mais de 70 projetos apoiados pelo SESC, financiados pelo SESC, com 200 pesquisadores envolvidos, 50 instituições de pesquisa, e a gente já tem um banco de dados de 130 publicações científicas relacionadas à RPPN, 10 volumes da coleção Conhecendo o Pantanal, que está disponível no site do SESC Pantanal para baixar à vontade. E a pesquisa que o SESC apoia, ela tem que ter um papel social. A gente recebe várias propostas de universidades, mas o que é muito importante, além da qualidade do trabalho científico, é de que forma que esse trabalho vai repercutir na comunidade local. Ter a tese, o artigo, a dissertação como ponto de partida para que a ciência exerça um papel na cidadania. Então, a gente tem como critério de classificação e de aprovação desses projetos, de que forma, que instrumento que a gente vai ter a partir da pesquisa para atuar e transformar positivamente esse contexto local. Aqui, só para finalizar, alguns dados dessas pesquisas, uma delas mais emblemáticas é da Arara Azul, que lá na criação da reserva eram 18, contaram 18 araras azuis, e hoje são mais de 450 araras só na área da RPPN. Então, isso é um prêmio, inclusive, recentemente, a Arara Azul saiu da lista de espécies ameaçadas de extinção, ainda muito questionável, porque a gente ainda se preocupa muito com essa população, mas, de certa forma, demonstra o resultado desse esforço que a gente vem fazendo com outros projetos também, em outros lugares, né? Aqui, colocando, então, a reserva, por que ela é reconhecida como importante para o mundo? A gente tem demonstrado isso em pesquisa, né? As pesquisas com as aves de praia, elas demonstram que as aves que receberam a pulseirinha lá no SESC, que é a anilha, tem no número, foram encontradas na Argentina. Então, elas usam a reserva durante a seca, as praias, para fazer os ninhos. Quando o Pantanal enche, elas migram para outro lugar, que pode ser Argentina, Rio Grande do Sul. E a gente, então, funciona como esse importância continental, né, para essas espécies migratórias. Aqui é um trabalho que está muito longo, que a gente observou que os animais comem barro. Não sei se vocês já pararam para observar, os animais comem barro. E a gente queria entender quem é que come, por que come, de que forma que isso, né, reflete no organismo do animal. Então, foram instaladas câmeras trap ao longo de toda a reserva, né, um Big Brother, a gente tem 90 mil fotos dessas câmeras. Então, a gente identificou quem é que tem esse comportamento, que é chamado de geofagia, e vários, né? E aqui algumas das fotos, a gente tem uma câmera que faz o registro da data, do horário e da temperatura, né? Então, às vezes, eu só trouxe assim das mais
né, dos ícones nossos lá, mas a gente tem um banco muito vasto e é um comportamento que reflete na maturação das células reprodutivas dos animais. Então, elas amadurecem melhor com essa composição mineral que eles conseguem, com essa complementação mineral através do solo, através do barro. Aqui, pegando o gancho dos peixes, do Sabino, a gente também tem uma pesquisa com os peixes lá, exatamente dessa contribuição do peixe para a composição da floresta. E eles identificaram, os pesquisadores, que apenas 4 espécies de peixes dispersam 53 espécies de plantas, os peixes que se alimentam de frutos, né? Esse um pouco, então, do panorama da nossa ação. A gente tem a RPPN como essa base de conhecimento, além dos saberes locais, das pesquisas, das experiências. E a gente reflete em ações em territórios flutuantes, que é esse público que flutua no hotel, e os territórios fixos, que são as comunidades onde a gente atua diariamente, cotidianamente. E isso volta, então, para nos alimentar com um novo conhecimento e tendo o Sesc Serra Azul como um campo de aplicação de tudo que funcionou durante esses 20 anos. Essa é a foto lá de 1997, e hoje aqui, 2017, o tamanho dessa ação que cresceu aí ao longo dos 20 anos. Obrigada. Estava ali anotando tanta informação interessante. Muito obrigada, Cris. Bom, agora a gente vai dar seguimento à nossa manhã, né, de imersão pantaneira aqui em São Paulo. Lembrando, o próximo dia 12 é o Dia do Pantanal. A gente tem o privilégio de ter essas informações em primeira mão aqui em São Paulo e quem está nos acompanhando também pela internet. Depois da Marli, a gente vai abrir para perguntas, então vocês se preparem, que vamos poder interagir com os nossos palestrantes de hoje. Então, já convido a Marli Deoncetti, ela é doutora em Direitos Humanos e Meio Ambiente. Vamos falar sobre a valoração do Pantanal, né, para encerrar essa manhã de conhecimento. Já soubemos da biodiversidade, já soubemos dos impactos de mudanças climáticas, dos peixes, né, e toda essa relação com o ambiente, do ecoturismo, do potencial agora. Bom dia, Marli. Bom dia a todos. É um prazer muito grande estar aqui em São Paulo. Agradeço à WWF pelo convite, especialmente pelo tema, pelo assunto Pantanal. Eu sou gaúcha de origem, mas eu sou mato-grossense de coração e há alguns anos dedicada ao estudo do direito ambiental e da economia ambiental. Aqui a gente está representando a Universidade Federal do Mato Grosso no aspecto do direito, na Clínica de Direitos Humanos e Meio Ambiente, e a UNB, no aspecto econômico, que a gente participa das pesquisas no setor de economia, meio ambiente e agricultura. Eu estava prestando atenção nas apresentações e eu percebi algumas coisas que me fizeram ficar muito feliz. O Pantanal tem som gostoso, tem visão gostosa, e, no final, vocês vão descobrir que ele tem gosto gostoso. Porque tudo que foi mostrado aqui, Ana Rafaela, é um espetáculo em termos de musicalidade para mostrar o Pantanal, para mostrar a nossa região. E os trabalhos do Ivan, do Sabino e da Cuiabá mostraram a beleza do Pantanal. A primeira parte do meu trabalho é uma parte mais... Deixa eu tentar encontrar o jeito aqui. Que é o meu trabalho, o objetivo é mostrar, lembrar os serviços ecossistêmicos do Pantanal e alguns dispositivos econômicos, como pensar o Pantanal no aspecto econômico. A primeira parte dele, eu vou me permitir passar, porque ele foi muito bem mostrado pelos que me antecederam, que é essa parte de demonstrar a importância das áreas úmidas, onde o Pantanal é uma das áreas úmidas que existe no planeta. Eu só vou parar um pouquinho para lembrar essa frase aqui, ó, o caráter temporário
das enchentes e das secas, dos alagamentos, do transbordamento, é um fator determinante para a biota do local. Eu quero chamar a atenção para esse ponto, porque eu vou falar sobre vegetação, quando eu vou falar na parte dos serviços ecossistêmicos do Pantanal. E outra coisa que me interessa chamar a atenção de vocês, ainda em relação a essa parte inicial, é na segunda transparência, essa aqui. Essa imagem e a próxima imagem. Nesta imagem, a gente está mostrando a bacia. Inclusive, se eu não me engano, essa mesma figura foi utilizada pelo Ivan. Mas o meu objetivo aqui é um pouquinho diferente. O meu objetivo é mostrar assim, a bacia tem 496 mil quilômetros quadrados. Tá? Desse espaço, 64 é planalto. Ou seja, ao final, quando eu falar da lei do Pantanal, do projeto de lei do Pantanal, eu vou estar falando de 36%. O 64%, esse percentual está fora do projeto de lei do Pantanal. E outro aspecto que é interessante é perceber a diferença de espaço que existe entre a bacia e o Pantanal propriamente dito, que a gente está mostrando aqui colorido, tanto o Mato Grosso quanto o Mato Grosso do Sul. Além disso, este dado também é importante, que é 35% do Pantanal brasileiro está na parte do Mato Grosso do Sul, aliás, no Mato Grosso, e 65% no Mato Grosso do Sul. Bom, com relação aos serviços, eu só vou lembrá-los de alguns serviços que foram evidenciados nos que me antecederam. O primeiro, que o Pantanal é um reservatório natural de vazões oriundas do Rio Paraguai e de seus afluentes. O Ivan mostrou muito bem isso com relação às cabeceiras. A própria Mônica falou, quando ela mostrou a importância das nascentes, que é quem faz esse reservatório, é quem alimenta esse reservatório. Serve para manutenção do equilíbrio dos rios que compõem toda a bacia do Paraguai, e, com isso, ele regula o ciclo das águas. Aí já começa a aparecer a questão da vegetação, que eu vou deixar para falar depois, quando eu falo do projeto de lei. Mas, enfim, numa das transparências do Ivan, ele mostrou o que acontece quando você tem a vegetação e quando você retira a vegetação. Que ela faz um processo, além de fazer o processo de evaporação, ela faz um processo de filtragem. É como se ela fosse um filtro. As raízes funcionam como se fosse um filtro, em que você recebe a água e essa água não se torna necessariamente um problema de enchente rápido. Por quê? Porque eu tenho um processo de filtragem ao receber as águas. E, da mesma forma, ela funciona como um filtro para escoar a água. Eu tenho um período de tempo de umidade maior por conta da existência da vegetação. Na ausência da vegetação, é muito comum a gente ter uma chuva, precipita, o corpo da água enche, alaga, inunda, a chuva passa, e, em questão de minutos, às vezes de algumas horinhas, aquele rio já está seco. A gente conhece isso muito, quem foi morar no Mato Grosso, por exemplo, eu morei 9 anos no interior do Mato Grosso, numa cidade chamada Sorriso, e, na época, tinha muito estrada de chão, a gente não tinha asfalto na cidade ainda. E a gente via isso muito claramente, as chuvas vinham e inundavam as ruas, que a gente não conseguia andar. 15 minutos depois que a chuva tinha ido embora, você podia andar de chinelo de dedo no meio da rua, que não tinha mais água. Então, esse processo de retenção, de manutenção do equilíbrio, está muito ligado à vegetação. Serve para recarga dos lençóis freáticos, para proteção da biodiversidade, como foi mostrado, uma biodiversidade riquíssima, com algumas espécies endêmicas. A amostra que vocês tiveram ali com o Sabino acerca dos peixes é uma amostra de uma espécie, né? Nós temos, todas as espécies têm essa mesma riqueza que foi mostrada por ele. Na polinização, é extremamente importante, até o trabalho com relação às borboletas, que a Cuiabá mostrou também
evidencia isso. Sequestro de carbono, emissão de oxigênio, o ciclo é perfeito. Eu sempre brinco com isso, que o nosso lixo é o alimento da árvore e o lixo da árvore é o nosso alimento. Onde você tem a vegetação preservada, você tem isso. Regulagem climática, contenção de erosão, habitat e abrigo da fauna. E ali tem uma outra palavra que ela se aplica, mas ela se aplica de forma diferente do que se aplica nas outras regiões, que é a questão dos corredores ecológicos. Quando a gente fala nos corredores ecológicos em regiões dos Pampas, por exemplo, vem à mente da gente muito fácil a ideia de que eu tenho um curso d'água, um rio, no lado desse rio tenho as áreas de preservação permanente, as matas ciliares, e como um rio emenda no outro, e assim sucessivamente, eu tenho um corredor perfeito para deslocamento. Essa figura no Pantanal é um pouquinho diferente. Vocês viram as imagens que foram mostradas? A gente tem no Pantanal muitas bacias, muitos corichos. Enfim, o aspecto ele não é tão reto. Eu não me lembro quem foi que disse, mas eu acho que foi a Cuiabá, que, usando as palavras de alguém, ela falou que no Pantanal não se passa régua. É isso que você falou, né? Hã? Manuel de Barros disse isso. No Pantanal não se passa régua, porque lá tudo é muito mais redondo, mais circular. A velocidade das águas, até pela pouca queda que a gente tem do início ao final, que é de em torno de 12%, é muito lenta, é muito sinuosa, é muito bonito o Pantanal. Então, os corredores lá são um pouquinho diferentes, mas, ainda assim, eles têm essa mesma função de manter a qualidade hídrica, a quantidade hídrica, enfim, todos os serviços de proteção à fauna, etc. Nós temos serviços ligados à parte recreativa, turismo, ciência, pesquisa, serviços medicinais, especialmente os conhecimentos tradicionais. A gente fez um trabalho de um ano de pesquisa junto aos pescadores tradicionais, às comunidades tradicionais do Pantanal, e eles têm conhecimentos que são únicos, que não são passíveis de serem colocados numa bula, simplesmente. E serviços econômicos, que têm serviços econômicos no Pantanal, só que são um pouquinho diferentes daquela coisa maçante que a gente tem de plantar soja, plantar algodão, e etc., nesse aspecto, monocultura. Lá a gente trabalha muito com madeira, alimentos peculiares, semente, dispersões. Tem uma relação muito grande com papéis ligados à espiritualidade, à cultura, à estética. E tem também espaços onde vivem essas comunidades tradicionais e onde vivem as comunidades indígenas, como já foi mostrado agora há pouco. Só que nós temos no Pantanal muitas vulnerabilidades. Hoje, nós estamos vivendo um momento bem complicado com o avanço da monocultura, especialmente da soja mecanizada. O Ivan falou da questão do taquari. Taquari sofreu e está sofrendo as consequências da invasão da soja mecanizada naquela região. Por que que a gente está sofrendo isso naquela região? E a tendência é que isso avance e comprima o Pantanal cada vez mais e, por consequência, tenha outros fatores que possam prejudicar, como aqueles que o Ivan apontou, que, quando você tem a vegetação, tudo ajuda a reter a invasão. Quando você não tem, tudo favorece. Lá na região do Alto Paraguai, a gente vive sob a égide do Código Florestal. Tem legislação, mas é o Código Florestal. Até 2012, nós tínhamos um Código Florestal que ele vinha numa evolução de proteção. A gente saiu, lá em 1935 começou a ter uma certa proteção, 34, aliás, mas foi em 65 que nasceu o Código. Na década, foi em 2000, 2001, a gente encerrou essa proteção com um nível muito alto de proteção das áreas de preservação permanente. A exigência variava entre 30 metros de área de preservação permanente nos lados dos corpos d'água, para cursos de água pequeno, até 500 metros para os maiores cursos d'água. Ainda que a gente tivesse como uma
Eu não gosto de chamar de a palavra de cultura, mas é isso que os pesquisadores dizem. A desobediência à norma, nós tínhamos uma desobediência pautada num aumento de produção, de proteção. O que aconteceu em 2012? Em 2012, veio a nova lei, substituiu o código anterior, e ela considerou áreas que tinham sido desmatadas, mesmo áreas que protegem cursos d'água, antes de julho de 2008, como áreas consolidadas. Significa dizer, se você desmatou desobedecendo a lei, está tudo certo. Nós não temos muito tempo para avançar muito, mas, resumindo a história, hoje, por exemplo, vocês viram o tamanho que tem o Sesc Pantanal, então, isso não é novidade, é uma área grande, acima de 10 mil hectares. Hoje, quem tem 10 mil hectares na nossa região, que é uma região riquíssima, Sorriso, Lucas, Tangará, ele tem 1.000 hectares a mais de vantagem em relação a... Aliás, deixa eu dar uma informação. Se ele desobedeceu a lei até 2012, ele tem hoje 1.000 hectares de vantagem econômica em relação àquele que obedeceu a lei. Por quê? Porque o legislador disse o seguinte, ó, se você tiver que reflorestar e o rio for bem grande, for de 600 metros, por exemplo, o máximo que você precisa repor é 100 metros. Então, a questão, o meio ambiente perdeu 400 metros e o produtor individual ganhou esses 400 metros. O custo de oportunidade ambiental é gigante e o custo de lucro econômico para o produtor também é gigante. A minha interpretação pessoal é que isso é um incentivo para que continue se desobedecendo à lei, que um dia alguém dá um respaldo. Porque como que você vai consolidar aquilo que foi feito sob... contrapondo o que a lei dizia, em desacordo com a norma. Mas, enfim, essa agricultura hoje, lá no Alto Paraguai, ela está fazendo esse efeito negativo. Por quê? Porque lá foi uma das regiões em que se desobedeceu a norma anterior. Nós temos rios naquela região que não têm as matas ciliares nas medidas mínimas necessárias. E, se eles forem repor, agora eles vão botar... Vão repor simplesmente aquele pedacinho que a nova lei exige, que foi um retrocesso ecológico enorme. Da mesma forma, a gente tem uma certa preocupação, quando eu falo a gente, eu estou falando da Clínica de Direitos Humanos e Meio Ambiente, que é onde a gente faz esse tipo de trabalho, com a pecuária mecanizada, porque, na verdade, a pecuária pantaneira, o Júlio mostrou desde o primeiro momento, é uma pecuária diferenciada e que produz um resultado diferenciado. Carne, couro, tudo na pecuária pantaneira é muito bom, é muito diferenciado. E ela é uma pecuária que, bem ou mal, ela levou a economia pantaneira por 200 e poucos anos já. Hoje, o avanço ele não é do pantaneiro. O pantaneiro também quer uma condição de vida melhor, mas que não precisa mudar a sua forma de produção econômica. O avanço está sendo de alguns que querem entrar com a mecanizada, isso pode trazer vantagens econômicas para poucos, em detrimento de muitos, e pode causar muitos problemas na questão, no Pantanal. As hidrelétricas é uma preocupação nossa, porque hoje já tem 41 prontas, 96 em andamento, e, se você pensar na migração do peixe para a reprodução, você já sabe que isso pode causar alguns impactos. Embora eu acabo de ouvir o Ivan falar que pode ter algum reflexo que deveriam ser pensado em situações específicas na contenção de erosão. Mas aí são situações específicas, não é a regra das hidrelétricas. As hidrovias para navegação, não sei se vocês têm acompanhado, mas a gente vive há muitos anos uma discussão de fazer a hidrovia Paraguai. E essas hidrovias... elas deveriam respeitar a capacidade de navegabilidade dos cursos d'água e não impor mudanças nos cursos d'água. Então, essa discussão ela não é pacífica, ela continua sendo um problema. Nós temos os impactos industriais no entorno, isso está mais ligado ao Mato Grosso do Sul,
que tem muita siderurgia, isso acaba precisando de muito carvão, o carvão precisa de desmatamento e acaba se desmatando o próprio Pantanal. A sobrepesca, que é uma situação... A pesca, dentro da capacidade de suporte dos ambientes, é interessante, mas a sobrepesca é ruim. Isso tudo leva como consequência a gente perder os serviços ecossistêmicos que eu acabei de falar, que seria erosão, assoreamento, alteração da qualidade da água, etc. Nós temos ali um sério problema no Pantanal, que é que tem uma ausência de legislação, ausência de sistema de responsabilização, dificuldade de fiscalização, por isso a importância das RPPNs, são duas com maior destaque, que é a SESC e a Fazenda Rio Negro, que a gente mais ouvia falar, agora tem mais algumas que ela acabou de mostrar para a gente. A falta de investimento em políticas públicas orientadas para a sustentabilidade do Pantanal e outros motivos similares. A pergunta que me foi feita, e eu fiz tudo isso como preliminar para chegar nessa pergunta, é: haveria como precificar isso que foi mostrado tão belo pelos que me antecederam e que a gente lembrou agora alguns serviços? Tem como precificar isso? Como economista, a gente tem que falar assim, o economista sempre procura um modo de precificar. Só que, quando você fala em precificar, se você estiver falando de um carro, você pega a tabela FIPE e vê o preço do carro. É uma coisa estanque, é uma coisa padrão. Quando você fala de Pantanal, você, para precificar, tem que lançar mão de vários métodos, de mercado e de não mercado. Nós temos algumas pesquisas, e aqui eu vou mencionar alguns métodos en passant, que utilizaram-se, por exemplo, do método de valoração de mercado direto para calcular o preço do peixe, da polinização, de alguns aspectos da recreação, para ir tabelando qual que seria o custo daqueles espaços. Utilizaram-se simultaneamente o método de valoração de mercado indireto, que é o método do dano evitado. O que seria o dano evitado? Hoje nós temos os capões, nós temos a vegetação em si, que faz as barreiras naturais em relação às águas. Isso evita erosão e outros problemas. Se eu não tivesse isso, quanto eu teria que investir para poder fazer essas barreiras, que não seriam naturais? Isso é um método que a gente faz. Outro método chama-se método de transferência ou de valoração contingente. Esse é um método que a gente diz que é um método de existência, de não uso, aquele método que você fala assim: quanto vocês estão dispostos a pagar para manter o Pantanal? Ou eu pergunto para vocês: quanto vocês querem receber para me darem o direito de extinguir o Pantanal? Então, são métodos que se calcula. Eu peguei como base um trabalho do Moraes, que esse cálculo foi feito com um aspecto peculiar, mas, enfim, valorando o Pantanal. E o resultado dele é assim extremamente significativo para nós pensarmos o Pantanal como um espaço econômico, não só ambiental, porque eu estava prestando atenção antes nas falas e me lembrando o seguinte, até me chamou a atenção, especialmente, uma fala do Sabino, que ele falou da ciência, do conhecer, né? Infelizmente, nós vivemos num mundo globalizado onde a gente sempre, em última instância, pensa no bolso. E eu não estou falando de mim ou de você, eu estou falando do mundo globalizado. Então, às vezes, até tem-se o conhecimento, mas, como o mundo econômico me mostra que o caminho contrário é mais interessante para gerar economia, eu esqueço do conhecimento. Mas aqui o que a gente mostra? Que, no caso do Pantanal, o conhecimento anda junto com a economia. Por quê? Ele observou nesse trabalho que o custo do desmatamento no Pantanal seria de $7.387 por hectare por ano. E as vantagens econômicas seriam de apenas $28.2 por hectare por ano.
Nessa pesquisa que ele fez, ela estava baseada em agropecuária, se eu não me engano. Era específica, agropecuária, né? Pois bem, o que significa dizer o quê? Significa dizer que o custo de oportunidade de se manter as árvores, as florestas, é muito menor do que os benefícios potenciais que se teria. Isso, para o Brasil, é uma advertência econômica de decisão de governo, no sentido de que é muito mais interessante os governos desestimularem a conversão da vegetação, da cobertura vegetal, em uso alternativo, economicamente falando. E, a nível global, esses benefícios externos do Pantanal chegam a alcançar 10.062 dólares hectare ano, ou seja, mais ainda. Só que, ainda que se estude a parte econômica, nenhum estudo é capaz de chegar a um resultado que me permita fazer a conversão e não ter como resultado aquilo que está no último parágrafo, que seria inviabilizar até a pecuária e os demais usos inteligentes que se faz hoje no Pantanal por ausência de água. Se não tem água, não existe Pantanal. O Ivan disse isso muito bem no início. Entenderam? Então, para a economia também, o Pantanal é interessante do jeito que está, com 80% e pouco de vegetação. E mais, eu pergunto aqui, é possível precificar bens intangíveis? Porque, quando a gente fala de Pantanal, com os preços que eu mostrei, eu não estou pensando em alguns bens que eu não tenho como precificar. Nostalgia, bem-estar, vida, coisas do Pantanal que foram mostradas aqui, até a obesidade, me interessou essa parte também, viu? É, não tem como precificar esse tipo de coisa. Então, ainda que eu encontre um preço, eu não tenho como dizer que, nesse preço, estão contidos todos os bens que existem no Pantanal. Só que tem um problema. Mais de 70%, ou em torno de 70% das áreas do Pantanal são áreas privadas. Áreas privadas pedem decisões. Decisões melhor com valoração do que sem valoração. Até porque, na conclusão desse trabalho, a gente fala que uma das razões que levam as pessoas a fazer a conversão das áreas é a falta de informação exata sobre o valor das áreas. Se elas tiverem essas informações, como a gente mostrou agora, elas vão perceber que a conversão é, economicamente, também uma coisa não interessante. Tá? Então, a valoração é um parâmetro de decisão extremamente importante. Aqui eu vou ter que falar muito rapidamente, porque realmente não tem tempo para falar tudo que a gente poderia, meu tempo está se esgotando, que eu quero só mencionar, então, alguns problemas e algumas opções. Que é o seguinte, nós não temos lei do Pantanal. Como eu disse para vocês, a lei que existe, ela abarca o entorno, o Planalto. Mas o Pantanal, embora seja, de certa forma, regido pela Convenção de Ramsar, pelo Tratado das Bacias da Prata, é um patrimônio nacional, é tutelado constitucionalmente como um patrimônio pela Unesco também, ele não tem lei própria. Desde 1988, quem quiser ler o parágrafo 4º do artigo 225, vai ver que está lá dizendo que vai ser utilizado de acordo com lei específica. Nós não temos lei específica. Nós estamos hoje com uma discussão de um projeto de lei, 750/2011, de iniciativa do senador Blairo Maggi. Hoje ele está no substitutivo do senador Cidinho, que não deixa de ser uma coisa boa, porque é um regramento, ponto. Por que ele é bom? Porque hoje, por exemplo, o estado do Mato Grosso tem lei. Mas lembrem-se que eu disse no início que Mato Grosso significa 35% da porção brasileira. Eu não sei qual é a harmonia entre a legislação Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e dos outros espaços do Pantanal também. Se a gente tiver uma lei de alcance nacional, essa lei vai ser aplicada aos dois espaços. Tá? Isso é positivo, óbvio. Só que, no original, até tinha menção a algumas coisas que eu vou falar agora, mas no substitutivo não tem. Não tem menção à questão das hidrelétricas,
não tem menção à questão dos agrotóxicos, que, ainda que sejam usados lá em cima no Planalto, a lixiviação, a água que vem de lá, vai afetar o Pantanal com o uso do agrotóxico. Não tem menção ao desmate nas cabeceiras, do jeito que está, que deveria ser diferente. Não faz menção a um sistema de gestão como a gente tem nos recursos hídricos, que deve ser proposto de baixo para cima. Eu acho que é o caso do Pantanal. Tem que ser de baixo para cima, tem que se ouvir a comunidade do local. E, além disso, remete ao zoneamento econômico e ecológico como ferramenta para usos. E quem vive no Mato Grosso vive uma novela de zoneamento há 20 anos e sabe que zoneamento... Pode falar a palavra falácia? Então, fica nela. Não funciona. Ou a lei prevê e limita, ou não vai funcionar. Até porque o projeto remete ao Código Florestal. O Código Florestal fala de APP e fala de uso restrito. Pantanal é uso restrito. Só que o uso restrito não tem disciplina específica lá. Ele remete os usos, parte ao zoneamento e parte a licenciamento ambiental ouvidos órgãos de pesquisa. Mas a gente já tem algumas experiências que os órgãos de pesquisa estavam fazendo e que isso seria negativo. Por exemplo, um caso da tilápia que acabou de passar por lá. Então, só para encerrar, além dos problemas que a gente deveria inserir no projeto, eu gostaria de deixar aqui uma ideia do que eu acho que seria o Pantanal, que é utilizar os instrumentos econômicos associados ao comando e controle para incentivar os usos sábios, os usos inteligentes, por exemplo, a pecuária tradicional, o uso de sementes, etc., e utilizar o instrumento econômico inverso, que é a tributação, no entorno do Pantanal, para tentar minimizar os impactos do entorno. Então, nós teríamos um compensa o outro, mais ou menos como foi feito no apagão, há alguns anos atrás. Quem recebia muito, gastava muito, pagava muito. Quem usava pouco, pagava menos, e quem pagava era aquele outro que tinha usado, não era o governo. Aqui seria mais ou menos a mesma coisa, um instrumento em que quem quer usar o entorno subsidia o incentivo do Pantanal nas áreas de planície. Além disso, aumentar o número de áreas protegidas, vocês viram que, além do que ela disse, do que a Cuiabá falou, a gente tem reflexos no entorno de sensibilização da visitação, educação ambiental, etc. E fazer essa sensibilização com os atores, tanto os envolvidos como profissionais, quanto aqueles que visitam o Pantanal. Gente, bastante corrido, mas é basicamente o que eu precisava dizer para vocês. Obrigada. É assim, corrido mesmo. Muito bem, pessoal, eu queria convidar o Chico Bento para se despedir da plateia aqui, porque daqui a pouco ele já vai estar lá fora para atender. Temos crianças de todos os tamanhos, né, como eu falei. O Chico Bento está por aí? Só para dar aquele tchau. Bom, enquanto ele não chega, eu vou aproveitar e já vou convidar, então, os nossos palestrantes para subirem ao palco para a nossa sessão de perguntas. A gente vai ter alguém aqui da equipe do WWF, é só levantar a mão para a gente poder fazer as perguntas. Estou sentindo que o Chico Bento está chegando, talvez. Ah, estou vendo movimentação aí. Mas os nossos convidados podem ir subindo também. Aê! Muito bem! Muito obrigada, Chico Bento. Que bom saber que a sua viagem pelo Pantanal foi incrível, né? Boa! Todo mundo quer abraçar. Também quero. Com licença. E ele vai estar com vocês aí na plateia, ali fora, recebendo os abraços de todo mundo. Obrigada, Chico. Valeu. Muito obrigada. Bom, pessoal, vamos aproveitar, então.
É muito sucesso. Muito bem, muito obrigada. Obrigada, Chico. Tem umas crianças te esperando ali fora. E daqui a pouco eu também vou para a fila. Eu vou aproveitar e já emendar a primeira pergunta, enquanto o pessoal se prepara para fazer também. Eu queria fazer justamente para a Mônica, para saber como é feito o preparo lá na Maurício de Souza Produções, agora com essa temática. Agora não, que já faz um tempinho que vocês estão fazendo com temática socioambiental. Mas como é que é passado para conseguir fazer o texto, para fazer os desenhos, para fazer tudo dentro da mensagem que querem passar? Bom, a gente faz uma pesquisa enorme, né? Nossos roteiristas participam dessa pesquisa. Neste caso da revistinha, a gente teve a ajuda da WWF, que passou todas as informações do que eles queriam tratar, quais eram os pontos importantes para esta primeira revista, que eu espero que seja a primeira de muitas, porque acho que tem muito assunto aí que eu estava ouvindo, que a gente pode colocar nas revistas. Então, a única coisa é que os roteiristas têm uma linguagem facilitadora, né, nós temos esta importante missão, de alguma maneira, qualquer pessoa, qualquer idade, qualquer nível social, entender as revistas, as historinhas. Então, a gente tem uma linguagem facilitadora para que as crianças, a partir da alfabetização, já entender para poder disseminar as informações. Mas a WWF é que nos ajudou com todos os pontos importantes, desde da primeira campanha com as nascentes, depois a economia de energia elétrica, e, fora isso, a Maurício de Souza já faz mais de 200 revistas institucionais com relação ao meio ambiente, com relação à redução de consumo, com relação de alguma maneira, a gente tratar as pessoas da mesma maneira, com a igualdade social, de gênero, etc. e tal. A gente sempre está engajada em todos esses movimentos e na importância de um cidadão melhor para o mundo. Né? E consegue, com certeza. Bom, a minha segunda pergunta... Temos perguntas da plateia? Para seguir? Vamos lá? Bom, então, ali atrás tem uma, por favor. E a minha pergunta vai para todos, menos agora para a Mônica, que eu acabei de fazer, mas quem quiser responder, fique à vontade, com relação a essas perspectivas de mudanças climáticas, né, que o Ivan mostrou. E a gente viu o exemplo do Taquari, né, do rio Taquari, que acabou se transformando num novo rio. Né? A gente está vendo uma transformação. Qual que é a perspectiva disso acontecer para outros rios, né? E como é que se soluciona essa questão, tanto ambiental quanto social, né? Porque aí a gente tem um uso da terra que vai ser diferente, gente que perdeu terra, como é que funciona? Porque está tudo interligado, né? Natureza, social, águas, né? Vamos lá. Esse fenômeno é um fenômeno natural da planície, né? Os rios, a gente diz que os rios da planície são rios rebeldes, né? Quando ele enche assim, ele muda de lado. Isso acontece e a gente tem que aprender a lidar com isso. Existem projetos de dragagem, existem também outras alternativas, que, por exemplo, de tentar ajudar o rio a se reencontrar de novo, né, a se reconstruir outra vez, e aí ele fica confinado no canal, permitindo com que aquela área possa ser utilizada novamente. Né. Agora, a questão do uso e ocupação do Planalto com a mudança do clima é que aumenta a frequência de ocorrência desses processos. Então, quando se tem uma mata mais... ela funciona como uma esponja, né? Como a Marli falou. Né? Então, ela segura aquela água e solta mais lentamente e volta na forma de chuva também. E faz com que esses fenômenos aconteçam, mas de uma forma mais lenta. Né? As avulsões, os arrombados acontecem, mas de uma forma mais lenta. Só relembrando sobre essa questão do uso do Planalto que o Ivan comentou, com o acompanhamento que o WWF tem feito nessa região do Planalto, a gente percebe, isso foi mostrado no mapa, a gente percebe que a intensificação do uso e o desmatamento, né, a substituição das áreas naturais pelas áreas de produção,
e aí a agricultura e a pecuária são os principais promotores, é que tem aumentado aí esses fenômenos, né, dos arrombados nessa região, que é um fenômeno natural, mas que é intensificado com o uso, né? Então, o nosso monitoramento mostra realmente que essas áreas elas estão cada vez mais intensas e é importantíssimo ter esse cuidado de proteção das áreas altas em função da conservação dos rios, né, e das águas do Pantanal. Como a Marli falou, essa lógica, né, de quem usa mais beneficia o que usa menos ou o que produz menos, ela deveria, sem dúvida, ser aplicada àquela região. Legal. Só para quem está chegando agora, quem está nos assistindo pela internet ou aqui também na plateia, arrombado é quando... explica de novo, por favor, só para... A nossa audiência é randômica, então é necessário explicar. Ainda mais depois da palestra do Sabino, que envolveu sexo, drogas e tudo, né? Bom, a gente... Por favor. O arrombado, o nome científico dele é crevasse, é um nome francês, com dois S's, né? O rio ele se constrói, né, os diques marginais dos dois lados, e quando o sedimento vai acumulando no canal, a água não tem para onde ir, ela não consegue escoar, e aí ela arrebenta, né, ela arrebenta o dique. Né, e esse arrebentar do dique, no Pantanal, é chamado de arrombado. Ok, obrigada. Alguém comentando? Sim, e tem também a Cris para comentar, e a gente vai para a pergunta da plateia. Em relação aos peixes, eles têm, a maior parte dos peixes que faz a piracema, eles têm uma conexão muito forte com a questão climática. Então, quando começam as chuvas, é como se fosse um gatilho biológico. Então, começa a aumentar a vazão do rio, aumenta o fluxo, eles se arregimentam na parte da planície, estão todos gordinhos, com ovas maduras, e começam, então, essa jornada em relação a cabeceira, né? Sem a cabeceira eles não vão conseguir reproduzir. Então a chuva funciona lá como um, sei lá, um fish tinder, né? Vai, ó, vamos arregimentar a galera, vamos subir, galera, porque tem coisa acontecendo. E aí eles começam a nadar. O problema é que, como a questão da chuva está randômica e ela pode ter eventos, como o Ivan muito bem mostrou, mais intensos e concentrados, naquela situação, e esse fato já está acontecendo, por exemplo, esse ano a gente teve isso no Rio Miranda, um repique. Então, você teve uma chuva, os peixes falaram, olha, agora, vamos lá, e aí a chuva passou, o nível do rio baixou, e eles ficaram, tinha um trecho de mais ou menos 2 quilômetros, a gente voou com drone em cima, mais ou menos uns 2 quilômetros de cardumes mistos de curimbatá, basicamente... A maioria, 80% curimbatá, mas tinham piaus, tinham dourados, tinham... Os peixes ficaram ali, num gargalo, porque o rio tinha baixado de novo. Então, isso pode gerar problemas e até ter a perda de um ciclo reprodutivo. Legal. Esse pensamento, né, que remete às questões das mudanças climáticas, eu acho que a mensagem mais que me vem, assim, para que a gente possa refletir e pensar, e repensar, e agir, é um efeito global de... causas localizadas em mim, em vocês, em cada um de nós. Então, eu acho que ações como essa, né, de disseminar essa realidade que está tão distante de muitos daqui, para que se atentem, para que se alertem, para que tenham ações mais compatíveis, né, com essas ameaças, para que a gente possa prevenir, tentar combater, é o mais importante, porque é um efeito global iminente, mas que só pode ser evitado ou minimizado se as nossas atitudes ajudarem. Muito bem lembrado. Aliás, esse é um dos motivos, né, de estar adiantando o Dia do Pantanal, e justamente aqui em São Paulo, nos lugares urbanos, a gente até esquece de olhar para o céu, né, que tem céu, tem estrela. E essa relação é fundamental. São Paulo, toda a região sudeste, acabou de passar uma crise hídrica terrível, completamente associado com o que está acontecendo na Amazônia, que afeta também, agora vim saber, graças a vocês também, o Pantanal, o Cerrado, que é um dos biomas mais afetados atualmente, também contribui com as águas para o Pantanal, enfim, e está tudo conectado, inclusive com a gente que está sentadinho aqui na Unibis. Vamos para a pergunta da plateia, por favor. Bom dia, meu nome é Gustavo, e vários palestrantes falaram da pecuária, né, como importante fator de desenvolvimento da região. Mas, até onde eu sei, a pecuária é bastante insustentável em termos de uso da água, ocupação do solo,
e desmatamento, por exemplo. É, eu não conheço tanto tecnicamente, mas algumas coisas que eu venho lido falam bastante isso. Então, eu queria entender como é que, por exemplo, a WWF, o que, que é considerado pecuária sustentável, né, para vocês? Esse modelo convencional da pecuária, né, do qual a gente tem conhecimento, o promotor do desmatamento, principalmente no Cerrado, está avançando para a Amazônia, e esse modelo industrial, né, de produção de carne, ele, sem dúvida, é um modelo que precisa ser repensado. Né, e grandes corporações já passam por essa reflexão. No caso do Pantanal, o WWF já atua nessa região e nesse tema específico da pecuária sustentável há mais de 15 anos. E a gente vem discutindo justamente como incrementar o modelo tradicional da pecuária pantaneira, né, com critérios socioambientais adequados que possam garantir a essa produção um diferencial. E aí, qual que é o grande diferencial do modelo da pecuária pantaneira para a pecuária convencional que a gente observa no Cerrado e na Amazônia? Primeiro que o Pantanal é uma grande planície, né, com a ocorrência de pastagens naturais. Então, já há uma disponibilidade de vegetação rasteira que alimenta esse gado e que alimentou esse gado nos últimos 300 anos. Então, a modificação, a alteração desse ambiente para a produção de gado, ela não foi necessária, justamente porque esse modelo ele se adequou à dinâmica natural, né, então de movimentação do gado durante checas e vazantes, e também a apropriação ou entendimento da qualidade daquela pastagem natural que está alimentando o gado. Né, então, esse modelo é um modelo que não desmata. Né, em outras palavras, a gente pode dizer isso. É um modelo que não está desmatando. Sem dúvida, existem projetos de pecuária dentro do Pantanal que estão promovendo a substituição de pastagem, estão alterando essa pastagem para pastagens exóticas, as pastagens africanas, mas isso não é o total da pecuária que é praticada no Pantanal. E a gente hoje tem lá cerca de 180 mil hectares de produção certificada sobre critérios socioambientais que está sendo implementada e que está acessando mercados diferenciados por esse diferencial de produção. Obrigado. Só complementando, para quem não conhece o Pantanal, às vezes fica até difícil de imaginar como que funciona o gado, porque nós temos épocas que o Ivan mostrou que o Pantanal não tem água. E tem épocas que o Pantanal é quase só água. Mas, se vocês observarem esse quase só água, nós temos partes que são... Na planície, nós temos alguns espaços que são mais altos um pouquinho. Então, esse gado extensivo, criado naturalmente, sem agressão ao meio ambiente, no sentido de mudar o pasto, etc., na época de seca, ele anda em espaços maiores. Na época de chuva, ele sobe para as áreas mais altas. Então, é um processo de desenvolvimento da agropecuária que respeita o Pantanal como ele é, sem alterações. Que deveria ser assim em relação, por exemplo, às estradas. As estradas no Pantanal não deveriam ser retinhas, elas deveriam trabalhar os contornos dos espaços que são alagáveis no período de cheia. Agora eu quero ver você chamar atenção. Agora sim. É bem rápido. O Pantanal, a produção é extensiva. Né? Quando você vai dentro na planície, é extensiva. Você fala em hectares por cabeça. Uhum. Quando você vai para o planalto, para a região que é intensiva, você fala em cabeças por hectare. Né? Uma média boa de produção é uma cabeça em um hectare. Uma cabeça em um quarteirão, para dizer assim. Né? Quando você integra com suinocultura, por exemplo, que tem biofertilizante, né, os dejetos passam pelo biodigestor, tal, você consegue colocar 10 cabeças em um hectare. 10 cabeças de gado em um hectare, no planalto. Então, o Pantanal, a pressão sobre o ambiente é muito menor, a produção de gado na planície. Essa é a diferença principal. Legal. Vamos para mais uma pergunta? Ou podemos ir para a Ana Rafaela, que está aqui atrás, nos esperando.
Paulina, tem uma pergunta aqui da nossa audiência online, que está acompanhando ao vivo, postaram aqui para vocês. Então, a ideia aqui é perguntar, a Ana Luísa está perguntando, na prática, o que está sendo feito no Pantanal e qual que é a urgência pelo WWF e qual que é a urgência com que essas ações precisam ser realizadas? Como é o nome dela? Ana Luísa. Ana Luísa, o WWF já atua na região do Pantanal há quase 20 anos, né? Então, um dos primeiros projetos de conservação do WWF Brasil, que já completou 20 anos, né, foi nessa região do Pantanal. E o nosso trabalho, primeiro, que nós temos uma visão integral do Pantanal. A estratégia que o WWF Brasil implementa na região do Pantanal, ela é integrada com o WWF Paraguai e o WWF na Bolívia. Né? Então, nós temos dois escritórios nesses países, né, cada um em um país, também trabalhando em prol da conservação do Pantanal. E apoiando justamente essas reflexões sobre quais são os diferenciais do Pantanal, quais são os cuidados que o Pantanal precisa ter, e aí todo um trabalho baseado em pesquisa, né, baseado em estudos científicos, que o WWF tem o papel, né, principal aí de ajudar na comunicação dessas informações, então levar, como hoje a gente está fazendo, levar o Pantanal para a sociedade, né, e também pensar nos modelos e nas necessidades específicas de conservação do Pantanal. A gente fala aqui sobre a produção pecuária tradicional no Pantanal, porque, de fato, essa produção tradicional ela tem sido um modelo que se estabeleceu e se manteve ao longo de 300 anos. Né? Então, e com um impacto muito pequeno naquela região. Então, sem dúvida, é um modelo que precisa ser incentivado, assim como outros. Né? A Cristina falou um pouco sobre o modelo do turismo, né? o Sabino também falou sobre o ecoturismo, né? e o potencial, né, que a Marli também trouxe, o potencial econômico que essas cadeias sustentáveis podem trazer de diferencial para a região, e o WWF vem apoiando essas discussões e apoiando esses modelos. Né? No caso específico do Chico Bento, a revistinha que a gente está lançando aqui em parceria com a Maurício de Souza Produções fala justamente do Pacto em Defesa das Cabeceiras do Pantanal, que é um dos principais projetos que o WWF tem nessa região das cabeceiras. Né? Então, quando vocês estiverem folheando, né, lendo a revistinha, vocês vão ver que a gente traz aqui na íntegra, né, como que esse modelo de pacto em defesa das cabeceiras ele foi pensado, como é que ele vem atuando ao longo dos últimos anos e os resultados que a gente está trazendo. Okay? Muito bem, pessoal. Agora sim, encerrando essa parte de perguntas, de conteúdo, nós temos a apresentação da Ana Rafaela. Quem chegou no comecinho já conseguiu ver, foi um momento muito especial. A gente vai ter um segundo momento muito especial. Todo mundo convidado para curtir os sabores do Pantanal, curtir o som do Pantanal, curtir o Chico Bento, né, lá fora também. Muito obrigado quem acompanhou também pela internet. Isso fica disponível pelas redes do WWF, para quem quiser acompanhar e ver com calma de novo. Passamos por temas extremamente importantes, com dados extremamente atualizados. Né? Muito obrigada a todos os palestrantes, muito obrigada à Unibis Cultural, que recebeu. Eu vou fazer uma propaganda rapidinho. Aqui também é a casa da Rádio Vozes, é uma rádio 100% digital. Meu programa sobre temas socioambientais tem o podcast Vozes do Planeta, basta baixar o aplicativo, ou radiovozes.com. Esse tema, por exemplo, eu vou gravar com vocês daqui a pouquinho. Vai estar lá semana que vem também. Muito obrigada pelo convite também, WWF. Eu que agradeço. E eu queria também agradecer, em nome do WWF, a participação de todas as pessoas que estiveram aqui e que se dispuseram a aproveitar essa manhã, nessa imersão, né, no Pantanal. Queria agradecer a todos os nossos companheiros aqui, né, que nos deram a oportunidade de entender um pouco mais o Pantanal em diferentes perspectivas. A Mônica, né, pelo trabalho que a gente está alavancando agora, né, intensificando um pouco mais, mas a gente espera que essa parceria com a Maurício de Souza Produções realmente levem as informações, né, às nossas crianças, e que essas informações cheguem aos pais, e que assim a gente possa, de fato, promover a transformação que a gente quer promover na nossa sociedade. Tá? Paulina, muito obrigado. Acho que você abrilhantou aí a condução desse processo.
E foi fantástico, eu agradeço muito, espero que a gente possa aí realizar mais parcerias como essa também. E Ana, né, obrigado muito pelo trabalho que você tem feito, né, grande companheira do WWF, essa não é a primeira vez que a Ana ajuda a gente nesse trabalho, né, nossa porta-voz do Pantanal, e eu espero que a gente possa aí, se deleitar cada vez mais com o trabalho que você tem feito, fantástico. Parabéns à banda também, parabéns a todos. Obrigado, pessoal. Se pulsa num compasso dado, atado, embolado por alguém. Ai, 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 ai. Essa música se chama Tradução e é de João Reis. Ela está no meu primeiro CD chamado Cantos. Bem que eu podia entender porquê sua companhia sempre faz tão bem. O seu abraço misturado com um sorriso e os olhos faz meu corpo quase ter um trem. Meu bem, que eu podia entender o que provoca suspiros tão descompassados, já que me pego suspirando. Se você tá bem distante, outro tá bem do meu lado. Quer saber? Acho que tá. Encontrar você.
cansado com um sorriso e os olhos faz meu corpo quase ter um trem. Meu bem, que eu podia entender o que provoca suspiros tão descompassados. Já que me pego suspirando, se você tá bem distante ou se tá bem do meu lado. Quer saber? Acho que tá agora eu vou mostrar para vocês o rasqueado cuiabano, que é um ritmo bem próprio da minha região. A gente preparou um popurri de várias canções emendadinhas assim. Tenho o maior orgulho de mostrar para vocês isso. E é isso, sintam a vibração. Ah, opa, senti demais. A lua quando vem saindo por detrás da montanha é uma solidão. Até parece uma coroa de prata, coração da mulata lá no meu sertão. A lua quando vem saindo por detrás da montanha é uma solidão. Até parece uma coroa de prata, coração da mulata. Essa música é de um compositor, um poeta, chamado Moisés Martins. E, inclusive, tem
esse produtinho aqui disponibilizado, eu fiquei sabendo, é, o Piché. Essa música se chama Piché. Vamos lá. A gente vai fazer uma agora, que é do trio Henrique Pescume e Claudinho. Ela é bastante conhecida. Tem até um programa em Cuiabá. Na verdade, ele é transmitido para o Mato Grosso inteiro, que se chama É Bem Mato Grosso, que é o nome dessa música. É, sempre trabalha com a regionalidade, com os artistas, com todos os temas que são referentes à região. Então, vamos lá. Ah, eu queria que aumentasse um pouquinho o retorno aqui, rapidão. Só um pouquinho. Oi, oi, oi.
Eben Mato Grosso. Eben Mato Grosso, o guaraná ralado, pacu assado, manga madura no quintal. Eben Mato Grosso, banho de rio ou cachoeira, pescaria no Telespires, Araguaia ou Pantanal. Eben Mato Grosso, festa de santo, churrasco e tchecaju. Eben Mato Grosso, bombo, viola de coxo, siriri. Vou me despedir de vocês com uma canção de Dona Belinha, que foi uma compositora de Rasqueado Cuiabano, uma cantora, compositora, e que fala sobre a comida da minha terra, que eu amo muito, que em breve vocês vão poder experimentar. Delícias, delícias, Mujica de pintado. E eu queria agradecer mais uma vez pelo convite da WWF e falar sobre o Pacto, né, pelas Cabeceiras do Pantanal, que é um projeto incrível e que eu tive a grande felicidade de ter esse laço mais estreito com eles. Então, queria dizer também que eu acredito no mundo sustentável, as amizades, as relações, o dinheiro, a natureza, está tudo envolvido, né? A gente tem que estar muito consciente dessa vida aqui, dessa existência. Então, que bom que eu estou tendo a oportunidade de estar com vocês hoje e poder falar sobre essas coisas. Vamos lá, comida cuiabana. Comida boa, comida cuiabana, peixe frito com farinha, ensopado de banana, carne seca com arroz, farofinha de banana, tutuzinho de feijão, a comida cuiabana, música de pintura. Aqui há carne seca com quiabo e anguzinho de fubá. Assim é
Obrigada, gente. Tenham um ótimo dia. Obrigada.